Meu Deus do céu, onde o gato foi parar? Hoje a gente pode falar que esse é o... Ela tá brava aqui, porque tem uns cachorros aqui fora e os cachorros têm 2 metros de altura e ela tá brava com eles. E aí, humano, seja muito bem-vindo a esse vídeo. Eu sou o Dani, essa é a Mari, aquele é o Sivuca. E aquela é a Ana. Oi, gente! Sejam bem-vindos! Pera aí, Marinês. Vai estar brava. Vou mostrar pra vocês aqui, gente. Pera aí. A gente resolveu dar uma descansadinha aqui no fim de tarde. Nossa, olha o cabelo do ser humano. A gente resolveu dar uma descansadinha aqui. Vou mostrar pra vocês a nossa cabeceira ali da cama, a vista da nossa janela. Como está? Vamos lá. Tira essa bunda da frente da câmera, menina. Aqui, gente, dá uma olhada. Porque a gente deixou nossa telinha. Nossa telinha que daqui a pouco vai ser trocada. Vai. Mas olha só aqui. Mari, não, senhora. Olha que vista maravilhosa. Demais, né, amor? Muito. E pra você que não sabe, nós estamos aqui na Chapada Diamantina, no campo Mucugê. É o nosso primeiro dia aqui no campo. E a gente já tá assim, ó. Não, estamos babando, gente. Esse campo é incrível demais. É muito incrível. É maravilhoso. A gente vai mostrar um pouquinho pra vocês aí ao longo do vídeo. Sim. Ah, bravíssimo. E olha só esse fim de tarde. Aqui onde a gente parou a combinha. Olha lá atrás que lindo. E quem chegou aí, ó? Foi buscar água, amor? Fui. Amor, ele é muito grande. Olha ali ele. Olha ali. Ah, olha os cachorros ali, que lindos. Olha o tamanho. Vocês vão passear. E decidimos dar uma voltinha com a Mari. E olha quem tá indo junto com a gente. A Margot. Né, Margot? Acho que é a Margot, já tá acostumada. Ah, amor, a Margot é do Francisco, que mora aqui. Ah, então ela então já tá é acostumada. E olha que delícia a ruazinha do camping. Ó, ai, que gostoso. Que nossa. E o pôr do sol vai ser bonito hoje. É. E ó, são 5 e pouco. Eu já tô começando a ficar com frio já, amor. E aí, Mari? Cara, que gostoso, meu amor. E eu acho que a Mari já gostou da Mar... Nossa, gente, esse sol aqui, não, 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 Chapada, já me conquistou já no primeiro dia. Caramba, eu sou muito difícil. O sol e a lua. Cadê? Ave Maria. Ah, que massa. Nossa, e pertinho, hein? A Margot, ela já tá acostumada, acho que ela já vai. Margot, vem pra cá, vamos. Vem por aqui. Eu tava falando com a Ana aqui agora, né, amor? Que assim, a gente tá aqui, né? Com certeza vocês devem estar achando bonito aqui, né? Olha só esse lugar. Mas a verdade é que não dá pra ter noção, né, amor? É só estando aqui, porque assim, a gente já tinha visto vários vídeos, várias fotos daqui. A gente já tinha muita vontade, já achava bonito pelas fotos, pelos vídeos, mas... Pessoalmente, nossa. É outra coisa, gente. É um paraíso mesmo. Assim, é inexplicável. É surreal, né? Como é lindo. E a paz também, né? Não, que a gente tava precisando. Nossa. A gente tava precisando desse sucesso. A Mari, tanto que ela tá feliz. Não, a Mari tá muito feliz. Por ela vai, né, filha? Vai, né, meu amor? Depois do passeio da Mari, é hora dele, né? É hora dele. Gastar a energia dele, porque dormiu bastante hoje. Conheceu o espaço, né? Tá que explora, já tem uns 20 minutos que ele tá explorando aqui, né? Ei, psiu. Tá gostando? Ah, menina! Ó, ó, e vai, gente. Vai embora. Vai embora. Vai, meu filho, vai com Deus. Bom, e a Ana já tomou o banho dela e ela chegou lá na Kombi elogiando aqui. Então, tem alguns chuveiros aqui. Falou que foi um banho maravilhoso. Então, vamos lá. Chuveiro a gás, gente. Que delícia. Vamos lá ver se é bom mesmo. E depois de um banho maravilhoso, que o Dani tá aí mostrando pra vocês. Gente, que banho maravilhoso. Sério, tava precisando de um banho gostoso desse. Fazia um ano que eu não colocava calça. Vocês acreditam? Um ano, gente, desde que a gente saiu, eu não lembro de ter colocado calça. Coloquei calça porque aqui faz frio e tem uns mosquitos.
Então, proteger das duas coisas. E algo que já faz toda a diferença é isso aqui. Simples, né? Mas onde ter lugar aqui, onde guardar as coisas, onde pendurar a toalha. Nossa, só isso aqui já é uma maravilha. Realmente dá vontade de não sair daqui, viu? Que delícia, que delícia. Mas, bora. Meu Deus do céu, onde o gato foi parar? Cuidado, filho, peraí. Ai, meu Deus. E aí, amor? Esse gato é louco, é seu filho. Vem. E aqui o dia tá começando assim, ó. Sivuca caçando formiga. Mari já passeou já. Tá aqui descansando a beleza dela. Ana tá ali dentro. Com bagunça aqui. Bagunças ali. Vazou um negócio na geladeira, né, mãe? Vazou, gente, o caldinho de frango. Vai dar certo. Vai. E uma delícia, que noite gostosa, Nossa, né, mãe? Nossa, gente, que silêncio, que paz. Uma paz, né? E o frio? Frio, eu tive que desligar verdade. O climatizador que tava na velocidade mínima. O ventilador nem tava ligado. Eu fechei a janelinha do teto e mesmo assim a gente dormiu de edredom. E agora, 8h30 da manhã mais ou menos, esse sol gostoso aqui, mas ainda tá um vento frio tá, ainda. Tá frio. Vento frio. Vim trabalhar aqui nessa área da cozinha e olha quem veio trabalhar comigo. O pirata, amassando pãozinho aqui no meu colo. Olha isso. Ai, não, gente. Eu aguento isso. Oh, meu Deus. Vou trabalhar com você, titio. Depois de um belo café da manhã, ali na nossa casa, o Dani veio pra cá, ó, no escritório, trabalhar. Porque ali a internet não tá pegando tão bem, então a gente deve mudar de lugar. A gente deve mudar de lugar de novo, tá bom? E o Dani tá ali, ó, trabalhando, tem essas mesas, olha que legal. Tem um roteador ali também, qualquer coisa, se der algum problema, ele só desliga e liga de novo. E eu vou mostrar a estrutura do camping para vocês, mas antes de mais nada, eu preciso mostrar o dono desse camping. O dono desse camping não é o Rubens, né? O dono desse camping é ele, o pirata. Vem, pirata! Ei, meu amor! Gente, ele é muito lindo. Ele é muito lindo. Então vamos lá. Deixa eu contextualizar vocês de como que é o camping aqui. Eles estão em obra aqui, ó, para melhorias. Aqui é a entrada do camping. Então a gente anda. E lá é onde está a nossa Kombi. Toda essa parte aqui de brita são vagas. Onde tem um ponto de luz e um ponto de água. O ponto de luz não é cobrado. O ponto de luz já faz parte já do valor da diária. Então é em volta aqui tudo, ó. Tem uns que moram aqui. Tem outros que já estão há algum tempo aqui. E aqui, ó, saindo, eu vou mostrar toda aquela estrutura ali do banheiro, mas saindo do banheiro, a gente vem aqui, ó, pra esse acimentado. Ai, coisa linda esse gato é maravilhoso. E essa estrutura maravilhosa, sem igual, da cozinha, gente. Olha que estrutura é essa. Vamos contar. Tem um junto, né? A torneira, a pia com o fogão. 1, 2, 3, 4 e mais outra pia. Então tem 5 pias e 4 fogões. Deixa eu pegar aqui o pano de prato que caiu por causa do vento. Tem forno, tem utensílios, olha o tanto de prato. Então, ou seja, você vai comer aqui, por exemplo, a gente quer almoçar aqui. A gente só traz a comida pra fazer, porque... E os temperos, porque tem panela, tem talheres, utensílios, tudo tem aqui. Micro-ondas, liquidificador. Não, gente, é surreal isso aqui. Olha o tanto de talher. Caramba. 2 geladeiras e uma coisa muito importante. Essa torneira aqui, ela é água totalmente filtrada. Olha que coisa boa. Eu já enchi minhas garrafas ali, ó. Vou até levar pra Kombi já. Aqui... É muito legal porque aqui dá várias dicas, ó, das cachoeiras, tem os tarifários aqui, não sei se vocês conseguem ver, mas valor para 1 ou 2 pessoas, aí R$10 até o centro,
R$50, saranã. Olha que legal. Muito legal isso daqui, né, gente? Várias cachoeiras para conhecer. Com certeza a gente vai conhecer várias. E aqui o painel. Aqui já tem nosso adesivo. Eu nem vou chegar ali, nem vou olhar atrás, porque o Dani tá em reunião. Mas aqui é uma lojinha deles, as camisetas que a gente vai comprar, porque a gente achou uma mais linda que a outra. Cachaça, melaço, café, necessaire. Não, gente, e ó, livros. Pra quem quiser ler, jogos. Aqui, ó, é um forno que tem um casal que mora aqui, inclusive, o Francisco e a Cláudia. Eles fazem pizza. Então, por exemplo, ontem a gente chegou no domingo, teve uma noite de pizza aqui, é R$15 por pizza. E é uma delícia. Olha o tamanho dessa cozinha. Essa cozinha é muito surreal, gente. Olha que legal. Ligue no seu canal. Aqui tem sinal de telefone. Muito bom. Bora lá conhecer o banheiro. Vim aqui guardar as águas e aproveitei para pegar coisa para lavar a roupa, para não deixar acumulando. Inclusive, vamos falar sobre roupas. Ó, aqui o ponto de energia, o ponto de água tá ali. E a melhor coisa do universo é você estacionar nas britas. Ai, gente, eu não canso de olhar esse aqui, não. Olha esse aqui, tem um varal, tá? Tem um varal. Que varal maravilhoso. Tem varal aqui, tem esses varais aqui também, ó, de chão. E essa parte aqui é a parte para lavar a roupa. Inclusive, eu já vou começar a lavar nossas roupas. E ó, tem serviço de lavanderia, R$25 por máquina, não lava roupa íntima. Que coisa boa, né? Vários baldes aqui. Não, gente, é maravilhoso. Maravilhoso. E bora mostrar os banheiros. E tem banheiros desse lado e do outro. Aqui, ó, são chuveiros, três, e três vasos sanitários, e no meio as pias. Aqui também, ó, aqui desse lado. Tá tudo fechado. Aqui tá fechado, acho que a moça vai limpar agora. E aqui, ó, a parte das pias, o espelhinho. Deixa eu mostrar aqui, deixa eu ver se tá fechado esse. Não tá aberto, ó. Esse aqui é o chuveiro que o Dani mostrou, né? O banho dele de ontem. Maravilhoso, chuveiro a gás, água quentinha. E esse daqui é um dos banheiros. Olha que lindo, gente. Um papel higiênico. Tem esse aqui, ó, pra você sempre limpar antes de sentar. Um lixinho aqui. O chuveirinho que é importante. Olha, gente, é muito bem feito. É muito bem cuidado. E a gente tá simplesmente encantado. Hoje a gente pode falar que esse é o melhor camping que a gente ficou até hoje. Uma estrutura maravilhosa, um atendimento sem igual. Uns detalhes, olha aqui. A moça sempre limpando os banheiros, deixando eles sempre limpos. Então, assim, é uma estrutura, nossa, sem igual. Estamos encantados. E, ó, deixa eu ver aqui a gás. Vamos, gente, lavar a roupa. Socorro, Deus! Pronto, deixei um pouquinho de molho. Coloquei um sabãozinho, um amaciante. É muito bom esse aqui. E, ó, aqui tem a opção de colocar no sol, mas também quando estiver chovendo, tem aqui, tem ali. Muito bom, sensacional. E o Dani tem que trabalhar, já tá na hora da reunião. Ó, quem não quer sair do escritório, gente? Tô aqui tentando convencê-lo. E como sempre, o que estamos fazendo agora neste exato momento, praticamente no nosso primeiro dia aqui de camping, mudando de lugar, é óbvio. Adoramos esse lugar é incrível que nós estamos, ó, bem na frente da Chapada, aqui, ó, bem tranquilo. Porém, a internet não funciona tão bem aqui, então a gente vai ficar do lado do Fusca, entre o Fusca e a fogueira, que é onde funciona melhor a internet. E vamos, né? E finalizando o nosso dia de hoje por aqui, com esse pôr do sol incrível, maravilhoso. Olha só a tranquilidade desse lugar. O pôr do sol de um lado e a lua cheia nascendo de outro lado. E um felino. Um felino ali querendo subir. E se deixar, ele sobe nesse poste aí, ó. Se deixar, ele sobe. E debaixo dessa lua, meu Deus, esse sol aqui tá demais. Acho que no Brasil inteiro. Olha quem decidiu
mexer na Kombi, mas pelo menos tá na sombra, no ventinho. E aí, amor? E aí? Tá penando aí? Nossa, tô aqui, né? Curtindo a brisa. O Dani tá arrumando o nosso, como é que fala? Controlador? Nível de água, que ele não tava funcionando. Pela 20ª vez, esses fios aqui são muito sensíveis. São muito sensíveis e com heresia, então. Você quer que vá lá olhar? Vou lá. Eita, não tira o cochilo aí não, hein? E vamos ver, né, se vai dar ou não. Deu, amor! Ó, oh, foi quase, hein? Ó. Oh. Ó. Oh. Todo fim de tarde é assim, ó, o Sivuca. Engraçado que o Sivuca, ele já sabe o horário dele, né? Dá o horário dele, né, amor? Ele já fica miando, já. E agora ele tá com uma graça, que ele não quer fazer cocô na caixa de areia, não. Ele quer fazer cocô só na areia mesmo. É um gato selvagem. Eu tô aqui, ó, já com teto baixo, porque hoje a gente decidiu que vamos na cidade. Daqui pra cidade é uns 10 quilômetros. A gente descobriu que dia de quinta-feira e sexta-feira tem feira por lá. Então a gente vai lá conhecer, dar uma passeadinha também e comprar algumas coisinhas também que tá precisando. O teto já tá baixo, os filhotes vão também. Né, filho? Né, meu amor? Mas antes, gente, eu vou tomar um banho, porque aqui tá quente. Aqui tá quente com força, viu? Então vou tomar um banho gelado agora. Eu sei que o Dani já mostrou aqui pra vocês, mas, gente, esse chuveiro aqui, ele é sem igual. Olha aqui as plaquinhas. Tem um lixinho aqui, olha, pra não acumular cabelo em ralo, essas coisas. E olha a pressão desse chuveiro. Olha esse chuveiro que lindo, primeiramente. E eu optei por tomar banho na água gelada, mas se eu quiser tomar banho na água quente, olha, só eu regular aqui, ó, que é a gás. Meu Deus. É muito bom. E partiu modo escritório. Vamos conhecer um pouquinho a cidade, né, amor? Nossa, o Dani hoje correu, coitado. Trabalhou horrores pra ver se a gente consegue pegar a feirinha, mas também se não conseguir, não tem problema. A gente conhece a cidadezinha, come alguma coisinha por lá. Vamos mostrar um pouquinho da cidade pra vocês, mas a gente vai fazer um vídeo só sobre Mucugê. Então, vamos, felino? O que você acha dessa ideia? Nem se move, amor, olha isso. Fizemos uma pausa estratégica aqui num posto de gasolina aqui do Mucugê. E o posto é uma gracinha. Vou ver se o Dani consegue filmar de frente. E a gasolina aqui tá 6,4. Olha, eu pensei que tava mais cara. Tá 6,4 a gasolina. Mas é bem na entradinha aqui da cidade mesmo. Gato pulou do meu colo. Aí, postinho diferente, né? Muito legal. Aberto. E a gasolina não tá cara não, assim, né? Comparando com outros postos da região. Olha aí o jeito que é. E a paisagem linda como sempre, né? E entrando aqui na cidade, logo na entrada já tem essa igreja linda aqui, olha. Eu acho que é a igreja Santo Antônio, amor. Como é que é? Eu acho que é a igreja Santo Antônio. Vamos lá, vamos desbravar. Ó, tem uma combinha, gracinha a combinha ali, olha. Uau, que linda! Então vamos parar aqui na pracinha mesmo da entrada, né, amor? Olha a igrejinha ali, que linda. Linda, maravilhosa. A Mari tá indo com a gente. Sivuquinha tá ficando aqui, bem tranquilinho, né? Tranquilo. É, vamos lá. E foi até bom a gente ter parado ali na pracinha, né, amor? Porque a Kombi nessas pedras aqui ia ser só a tremeção, né, dona Marinês? E a gente tá andando assim, gente. Vamos. Os restaurantes, olha que lindo. Olha esse bistrozinho, as casas são lindas, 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 lindas. E olha só que charme a prefeitura municipal aqui da cidade de Mucugê. As pinturas são lindas das casas. A gente descobriu que a prefeitura é quem paga a pintura das casas e os moradores que escolhem as cores. Olha que lindo, gente. Muito lindo. Vamos. Vamos desbravar mais, né, Marinês? Eu acho que a gente tá chegando, amor. Eu acho. Eu sinto isso. E a gente perguntou aqui pro morador onde é que fica a feirinha, que a gente estava perdido. E aí a gente acha que tá chegando. Centro Cultural da cidade, Secretaria de Educação e Esporte. Ah, muito bonitinha a cidade, muito bem cuidada.
Pronto, chegamos. Cheguemos ali a feirinha. Bem aqui nessa pracinha. Acho que chama Praça dos Garimpeiros, senão não sei. Tô só achando mesmo. Nossa, olha que lindo esse restaurante. Uau, que lindo. Ah, amor, aqui que deve ser o show, será? Rapaz, né? O festival? Já, né? É. Que massa, legal. Chegamos aqui na feirinha, tô aqui com a Mari. A Ana foi ali comprar algumas frutas, verduras. E a gente acha que nessa pracinha aqui que vai acontecer o festival. Ó, tem um palco ali, tá vendo? Olha que gracinha. Daqui uns dias vai ter o festival de forró aqui. A gente vai mostrar pra vocês. Né, Mari? Eu vi um cachorrinho ali. Vamos lá atrás de sua mãe? Então vamos. E pronto, ó. Tem várias banquinhas de verduras, de frutas, de temperos. Várias coisinhas pro dia a dia, bem fresquinhos. E olha que a gente já tá no final do dia já. Então, bem legal. Os preços são razoáveis. Saindo aqui da feirinha, ó, compramos bananinha, manguinha, temperinhos, uvinha. Só alegria, só pra durar essa semana. E a Mari, olha, eu não sei onde que essa cachorra arruma tanta energia assim. Meu amor, olha, amor, que coisa mais linda aqui. Nossa! Aquela pausa estratégica no supermercado. Gente, o mais legal, a gente tá bem aqui na pracinha, tem Wi-Fi na praça e é aberto. E o sinal é mó bom. Nossa, adorei. Então vamos descobrir os preços dessas, ó, a Balduco. A gente costuma pagar R$1,89 na Balduco. Ó, quanto é que tá? R$2,09. É, até que não tá tão, assim, exorbitante. Gente, a Rancheira tá mais cara que a Balduco. Olha o sino da igreja, gente. Olha o sino da igreja. Vamos, filha. Para encerrar a nossa noite, ó, um pãozinho caseiro que a Cláudia aqui do camping faz. Com uma geleinha, eu fiz um queijinho coalho, um vinho, uma cervejinha. Eita! Que delícia, ó, quem tá comendo. Olha quem come, filha. Isso, amor. Todos descansados do passeio lá na cidade. Agora é o momento, né, Sivuca? Acordou já com tudo. A 1000 por hora esse gato. Bonitinho demais. Cheirando o cocô dos outros, larga de ser safado. Daqui a pouquinho ele tá trepando nas árvores e nos postes. Gente, eu não sei fazer socialização de gato ainda. Olha aqui, o Sivuca aqui, o pirata ali. E eu acho que eles querem ser amigos, eu acho, porque eles são muito tranquilos, mas eu não sei ainda fazer a socialização, eu não sei se tem que chegar pertinho, eu não sei se é eles que chegam, ai meu Deus, eu fico nervosa, eu vou esperar o Dani voltar do passeio com a Mari pra ir fazer essa socialização, que eu fico tensa. Olha ali o pirata, ele é muito lindo, gente, ele é muito lindo. E olha quem tá aqui balançando o rabo, safado. E olha quem chegou. Quem chegou para salvar a humanidade? A humanidade gateira. Primeiro ele faz a socialização com um gato. Depois... E ó. Ah, meu Deus, tô fazendo xixi. Eu tô fazendo um xixi raiz. Peguei no flagra, hein? Vem, vem ser amigo do pirata. Eita, que xixizão. Eita, que xixizão. Se vulcar. Você não tem nem tamanho, hein, Sivuca? Você não tem nem tamanho pra fazer queque-queque ainda. Vai ser amigo do pirata. Aí, o pirata cansou. Cansou de você. Eu acho é pouco. É, agora você quer ir atrás dele, né, bonitão? Agora você quer ir. Depois que você perde, você quer. Agora. Né? Ah, olha, tão pertinho, gente, um do outro. Ai, que medo. Oh, meu Deus. Ai, meu... Ai, meu Deus. Amor, cuidado. A orelha dele tá pra trás, amor. Eu não sei o que significa, meu Deus. Ai, eu preciso estudar mais sobre gato. Ai, Jesus, eu tô com medo. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai. Olha, fazendo queque-queque. Fazendo queque-queque com a orelha pra trás. Vai, Sivuca, seu novo amigo. Pronto. Socialização por hoje chega.
Já foi ótimo. Tiveram foi a primeira vez que eles se encontraram. Vem cá, só um beijinho. Vem, fazendo. Que beijinho que é, amor? Tá doido? Só um beijinho. Gente, o pirata ele é muito bonzinho, sério. Ele quer fazer amizade com o Sivuca. O Sivuca que tá ainda. É porque também é o primeiro contato, assim, com ele, com o gato grande, assim. Então, pra ele é uma novidade também. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Muito lindo. Gente, vamos fazer uma trilha. Vamos fazer uma trilha. Uhul! E quem conhece a gente... Sabe que assim, né? Não somos assim, um casal aventureiro. Não. Assim, não. Mas vamos fazer uma trilha. Mas como a gente tá aqui na Chapada, a gente não pode, né? E se não me engano, pode ser que a gente mude de ideia, mas se eu me engano, vai ser uma trilha com três cachoeiras. É, três pontos, parada, né? Isso. Isso é, se legal. A gente achar os lugares. Tem isso, né? Mas aí tem toda uma prévia, né, amor? A gente vai desmontar a Kombi agora, pra gente poder ir na cidade. Isso. E amanhã a gente vai fazer a trilha. Ai, né? Que medo. É, amanhã, Jesus. E como o Dani falou, a gente não é assim, esse espírito aventureiro de fazer... trilhas, de fazer trilhas longas de 20 quilômetros, 10 quilômetros. Não, a gente não é muito aventureiro. A gente tá achando o máximo ficar aqui no camping já, né, amor? A gente não tem essa loucura, esse desespero todo de ficar explorando. Mas a gente vai aproveitar também os nossos dias de folga e explorar um pouquinho das cachoeiras aqui perto. E realmente, pra gente é uma aventura, porque a gente não é tão aventureiro assim. E você vai nos acompanhar. Mas antes a gente vai conhecer um pouquinho da cidade à noite, que a gente não conhece. A gente foi bem rapidinho durante a semana, mas no final de semana a gente não conhece. E lógico que você vai conhecer junto com a gente. Olha essa luz, Brasil! E combinhas já equipadas já pra gente sair. Olha esse pôr do sol, que coisa mais linda. Calma aí, Sivuca. Olha o Sivuca, safadinho. E já estamos já saindo pra conhecer Mucugê, né, Mari? Bem gostosa, linda. E vamos, partiu. Chegamos, deixamos nossos filhos lá dentro da Kombi, super bem acomodados, com a aguinha, climatizador ligado e tudo mais. E ó, aqui ó, perto desse palco, tem essa pracinha aqui onde acontece a feirinha. E esse restaurante aqui é muito lindo. E lógico que a gente não podia deixar de comemorar os nossos 10 anos de namoro. Estamos comemorando nossos 10 anos, né, meu amor? Nesse lugar, olha que lugar bonitinho, bem em frente à pracinha. Aqui, chama Ponte da Chapada. Ponte da Chapada, lindo. Pedimos uma pizza. Gente, menino! Que isso, gente? E olha que lugar lindo, gente. A gente tá guardando as energias pra amanhã. Chegou e já devoramos tudo já, mas ainda dá tempo, gente. Ainda dá tempo. Olha o que a gente pediu. Pizza de calabresa com ovo, cebola e pimenta. Maravilhoso, né, amor? E essa daqui. O Dani tava falando que uma coisa que a gente não tava acostumado até a gente chegar aqui no Nordeste é comer pizza de carne seca. Agora a gente tá simplesmente viciados. A gente pediu uma de carne seca com cebola e catupiry. Uma delícia, delícia. Bom dia. Com muita cara de sono. Com muito sono por aqui. O Dani nem se fala. Nossa, hoje foi difícil, viu? Caramba. Dia que a gente decide fazer um passeio é o dia... É a manhã mais gostosa pra ficar deitado. É a manhã mais fresca pra ficar deitado. Choveu um pouquinho essa noite. Mas vamos. Estamos procurando aqui no aplicativo, no Wikiloc, porque a gente é muito perdido, né, gente? Eu sou muito cagona pra fazer trilha sozinha, então a gente é muito perdido. E também, vamos ver se vai dar tudo certo essa trilha. Estamos pensando em ir, a gente iria fazer o trajeto da Andorinha, Sete Quedas e Funis. A gente tá pensando em fazer só dos Funis hoje, depois a gente faz as três. Mas é isso. Vamos, já tomamos um cafezinho, vou levar já umas frutinhas, alguma coisa pra gente comer no meio do caminho. E vamos, coragem. Daqui até lá dá quantos quilômetros, amor? Você conseguiu, até o funil? Não, então, tem uns 10 quilômetros até Mucugê,
Aí aqui a gente tá com um aplicativo que chama Wikiloc, que é um aplicativo de trilhas, né? Deixa eu virar, peraí. Nós somos muito trilheiros, né? Vou virar, peraí. E aí, então daqui até Mucugê dá 10 quilômetros, né? Tá aqui nesse mapa aqui. E aí depois de Mucugê, opa, caiu aqui. Mas de Mucugê até a trilha vai dar cerca de 5 quilômetros. Aí eu acho que com a Kombi a gente vai conseguir fazer talvez uns 2 ou 3. Né? E aí o restante... Ah, é de boa. Eu acho. Beleza, eu acho de boa. Então vamos, partiu? Distância nado. E a gente tem que aproveitar o final de semana, porque durante a semana a gente não faz passeios por conta dos trabalhos. Então a gente tem que aproveitar o final de semana. Ontem a gente já ficou mais de boa, fomos só na cidade mesmo. Então hoje a gente vai ver se a gente conhece alguma cachoeira. Tem algumas cachoeiras que a gente que não dá pra conhecer porque tá muito seco. Aqui essa época de final de setembro e início de outubro é muito seco. Então tem algumas cachoeiras que estão secas. Então não vale a pena a gente ir até lá pra ver só um poço raso, né? Então a gente vai nas que a gente tem certeza que não estão secas. Ei, ô seu safado. Ai, gente, eu tô sendo agredida, socorro. Socorro, eu tô sendo agredida por uma jaguatirica. Ah, socorro. Vambora. Vamos, magrela. Vamos. E decidimos que a nossa primeira trilha vai ser uma trilha bem tranquila. Não vamos pra das Andorinhas, Sete Quedas e Funis hoje, mas ainda iremos. Vamos conhecer a Cachoeira da Moça Loira, que é bem que dá quantos quilômetros, amor? Dá 5 até o cinco começo até da o trilha começo. E aí depois a gente... 1,5, eu acho, até a cachoeira, então é bem tranquila. Mas a questão é se ela vai estar com água ou não, mas a gente vai do mesmo jeito pra gente conhecer. E também vamos conhecer o cemitério da cidade de Mucugê, que olha, é o cemitério. E é lógico que o que aconteceu... Ai, esse Google Maps acha que a gente é um fanfarrão. Acho que a gente é um palhaço, te contar. Direção, nossa, detectada. Direção o quê? Direção oposta detectada. Eita! Nossa. E erramos de novo. Vocês estão entendendo por que a gente queria fazer uma trilha fácil? Uma entrada fácil de primeira vez? Porque na primeira vez a gente já errou, gente. Mas agora tá tudo certo. O Dani já achou já a entradinha. E vamos... E vamos, estamos entrando aqui. Estamos entrando. O que está escrito? Nossa, areia, né? Ah, é aqui mesmo. É aí, ó, o estacionamento. Olha já. Um monte de areia. Não, amor, será que a gente vai atolar? Tem um risco, viu? É aqui que para? É aí que para. Não, amor, qualquer coisa a gente volta. Não, ninguém merece ficar atolado aqui, não. Quer voltar? Jesus amado. É muita areia, gente. É muita areia. A gente já atolou na areia uma vez e é um saco. É. Você quer que eu tire ali um pouco da areia no meio do caminho? Eu tiro. Não, já não. Vou pegar um impulsinho aqui. Jesus amado. Ui, ai, eu não vou ver não. Ai, Jesus, ai, meu Santo Antônio. Ai, meu Deus do céu. Ui, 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 ui. Aê! Uhul! Ui, tá respirando? Pronto, combinha parada. Olha aqui, gente. Olha o tanto de areia. Ó. Afe Maria. Aqui tem um estacionamento e tá só a gente. E eu acho que tá seca, amor. Eu acho que tá seca, porque é bem ali, ó. Deixa eu tentar. É bem ali. Aí a Cachoeira da Moça Loira e Cachoeira da Moça Ruiva. Moça Loira porque, é porque quando ela tá cheia, né? Parece que é um cabelo loiro passeando pelas rochas da Chapada. Mas vamos mesmo assim? Vamos, né? Conhecer? E hoje por aqui é domingo,
E estamos só nós fazendo trilha. Esse tempo tá muito gostoso para fazer uma trilha, porém não tá nada gostoso para entrar dentro de uma água gelada. Mas a gente acha que a cachoeira vai estar seca por conta do tempo. Mas mesmo assim a gente quis ir pra gente conhecer, pra gente dar uma caminhada e pra gente mostrar pra vocês também o percurso da trilha, da moça loira, que é, nossa, tá muito tranquilo, né? Muito. E olha que a gente... A trilha é bem marcadinha, assim, parece que é bem perto, a gente ainda não chegou, não sabemos, né? Mas vai ser bem tranquilo. Mas a gente já consegue ver já, então é bem tranquilo. Ó, é a trilha toda assim, ó. Mas aí vocês imaginam debaixo de um solão, não tem nenhuma árvore. Mas eu acho que vai dar 1,5 km até a cachoeira, mas debaixo de sol, se fosse maior a trilha, tem que sair bem cedinho mesmo para não pegar o solão quente. Como é que faz? O Dani tá pelo aplicativo do Wikiloc. Tá falando que é pra cima, amor? Então vamos. Vamos pra cima, então. O Dani foi... Nossa, bonezinho amarelo do Dani. Foi um pouquinho ali na frente pra ver se é isso mesmo. Como tá seco, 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 a gente perde um pouco da noção, né? Porque a gente não sabe se é aqui que passa água, se é... Pro lado direito? É, tá tudo seco, né? Vocês verem, né, gente, essa época de setembro, outubro é muito seco por aqui, muito seco. Tem várias cachoeiras que tá desse jeito, ó, sem nenhum fiozinho de água passando. E olha só, isso aqui tudo passa água, tudo passa água. Não tem, tem algum fiozinho de água aí? Tem poça d'água, né? Poça d'água. Olha, gente, como tá seco. É, ali em cima é o paredão que cai a água, né? Bora lá. Pra falar que a gente não viu nenhum pingo d'água, olha só. Vimos uma gotinha d'água. Quer nadar? Ah, se fosse um pouquinho mais cheio, eu entrava, viu? Mas aqui não dá, não. Agora vamos... Quem sabe ali no poço? É, acho que pode ter um pouquinho. Quem sabe? E chegamos. Chegamos na cachoeira da Moça Loira. E deve ser linda a queda, mas olha como tá seco. Mas olha. Olha o que encontramos por aqui. É, gente, o poço... Essa água escura é super normal aqui na Chapada, por conta da composição da água, das rochas, né, amor? A gente tem que saber um pouquinho melhor sobre isso, mas enfim, é muito lindo. Deve ser muito linda a queda dessa cachoeira aqui, formar esse poço aqui cheio. Pensa, que delícia! Mas acho que hoje a gente vai só contemplar, né? Muito escuro. A moça fez um corte de cabelo diferente dessa vez. Minimalista. Meu Deus do céu, Senhor. E aqui no paredão, se a gente observar com muita calma aqui, a gente consegue ver umas gotinhas caindo, né, amor? Sim. A gente tá aqui no... Agora é final de setembro, né, amor? Já é início de outubro. Início já. De outubro. Uhum. E a gente sabe que, por exemplo, mês de novembro já começa uma época mais de chuva. E aqui fica bem cheio. A gente até viu um vídeo dos nossos amigos da Casa na Combi, que eles vieram aqui nessa cachoeira, né, amorinho? Nossa, tava... Novembro. Tava bem cheia, né? O cabelo loiro. É. E Daniel Sobreira, que fica fazendo trilha, olhando pra baixo pra ver as pegadas que existe. Aí ele quer me mostrar. Eu não quero. Não, não quero ver pegada de bicho, não, gente. Ah. Eita, os rastrinhos aqui, ó. Ó. Um bichinho. Meu Deus, não. Eu fico olhando, eu fico contemplando. Olha que coisa linda. Fico contemplando essa vista maravilhosa. O Dani, ele fica olhando as pegadas. Ó, tá olhando ainda. Já estamos chegando aqui na nossa combinha. É, vamos conhecer outro ponto turístico aqui, pertinho de Mucugê. Na verdade, em Mucugê mesmo. E a gente tava falando sobre a trilha, que a trilha é nível fácil. É bem tranquilo de vir. Nossa, é muito bem marcada. Não tem erro. Lógico que a gente se perdeu, lógico, ali. A gente sempre erra, então... É, isso faz parte da nossa... De nós. Mas é bem tranquilo, super nível fácil. E agora a gente tá chegando. Vamos conhecer mais um ponto e ver como é que nossos filhotes estão dentro da Kombi. Bora ver como
como é que tá esses dois safadinhos. A Mari, quando ela vê a gente, ela vai ficar toda agitada. Deixa eu ver. Lá atrás. Lá atrás, esse buraquinho aqui, deitado. Descer um pouquinho com ela. Aqui. Ai, mamãe! Oi, filha! Cadê? Oi, felino! Oi, felino! Vai lá fazer o xixi com o papai. E um ponto super positivo desse tempo tá assim, é os nossos bichinhos. Podia tá sol também, né? Que aqui dentro da nossa Kombi é super fresco, mas é muito bom esse tempinho. Ai, meu Deus, felicidade da cabritinha. Vai, cabrita! Vai, cabrita, que você pode correr! Ai, meu Deus, a gente todo feliz, eu tava esquecendo desse aqui. Tava esquecendo disso. Ai, Jesus, vamos, vamos, Kombinha. Não nos decepcione. Vai, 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 vai. Atolou. Boa! Isso! Apagou, mas tá bom, tá bom. Tá bom. Isso, Kombinha. Vai, agora vai de frente. Você consegue dar uma volta aí? Aí, boa. Vai dar certo. Boa, vai dar certo. Ai, Jesus, que nervoso que eu fico. Eu fico muito nervosa. Aí, foi de frente. Agora é só acelerar. Bora, minha filha, bora, minha filha. Bora, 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 bora. Ihu! Ihu! Aqui é Marinalva! E chegamos na nossa segunda parada, no cemitério estilo gótico bizantino. Olha que coisa mais linda. Cemitério Santa Isabel. E vamos entrar lá para contar um pouquinho da história e ver um pouquinho mais de perto. Bom, a gente veio dar só uma voltinha com a Mari antes da gente entrar aqui no cemitério. Mas mesmo se a gente entrasse, olha quem é que já tava ali para expulsar a Mari. As corujas. Ah, mas essas corujas têm uma implicância com a nossa cachorra que eu vou te contar, viu? De cima. E aí, amor? Conta um pouquinho aí, como é que é essa? É muito legal aqui, porque é bem histórico mesmo. Mucugê tem cerca de 13 mil habitantes e esse cemitério, ele demorou uns 30 anos para ele ser construído. Se não me engano, ele começou de 1856 e terminou só em 1886, se não me engano. E ele foi construído um pouco afastado da cidade, né? Porque, querendo ou não, é um pouquinho afastado. Não é o cemitério principal da cidade, esse cemitério foi construído por conta da epidemia de varíola e cólera que tinha na época, e aí não podia ser tão perto assim da cidade, né? Tinha que ser um pouquinho afastado por conta da epidemia. E aí eles construíram esse cemitério, ele não é o principal da cidade. Hoje em dia ainda são enterradas pessoas aqui, mas pessoas de famílias tradicionais aqui da cidade. Então, os mais antigos foram enterrados aqui, né? Mas hoje em dia não é o cemitério principal. Mas é muito legal porque a estrutura, né? A arquitetura desse cemitério é muito interessante. Eu nunca tinha visto. E a noite é muito linda aqui também, né? É bem iluminado. Bem iluminado. Né? Bem legal. E é um tipo de visita, assim, que a gente faz, né? Não é a mesma coisa, assim, de ir numa trilha, de ir no, né, em algum outro ponto turístico, né? Isso aqui é mais no sentido da preservação, da história por trás, né? De ser realmente uma construção, uma arquitetura diferente do convencional, né? Mas a gente sabe que é um tipo de visita que a gente tem que ter o máximo respeito, assim, sim, porque é um certeza. Local realmente que de sofrimento, de tristeza, né? Que as pessoas vêm para visitar os familiares, as pessoas amadas que se foram. Então a gente vem assim nesse clima mesmo de respeito. E nada melhor do que chegar da trilha e já ter
o almoço pronto já. É só esquentar no micro-ondas aqui do camp. E só alegria que a gente tá, ó, morrendo de fome. Um arrozinho com franguinho. Pronto, sobrou só os ossos. E quem tava vendo aqui, né, Pumbinha? Né, Pumbinha? A Margozinha, Pumbuzinha. E olha só o que a gente acabou de adquirir aqui no camping, gente. Um cafezinho. Detalhe, tá vendo esse preço aqui? R$21. Na cidade o café tá R$35. O mesmo café, tá? O mesmo café. Estamos levando dois pra gente experimentar. E aqui tem uma lojinha, ó. Daqui uns dias vai chegar camisetas novas. A gente tá esperando chegar camisetas novas, que a gente quer comprar também. R$65 a camiseta. Mas, ó, cachaçinhas. Acho que a gente vai levar uma cachaça também. Cachaça, cachaça, cafezinhos. Aqui, ó, necessaire, porta-óculos. Muito legal. E hoje é dia de passeio. Iremos conhecer um lugar maravilhoso que fica 50 quilômetros daqui. Não iremos de Kombi, iremos com os nossos vizinhos aqui do camping. E claro que você vai vir com a gente nessa aventura, porque a gente tá super ansioso. Estamos correndo aqui porque a gente vai com os vizinhos às 11 horas. Porque o lugar onde nós vamos é legal pegar a luz do sol e tal. A gente vai explicar tudo. E essa viagem vai ser muito engraçada. Porque os cachorros deles vão com a gente. E não são cachorrinhos assim. Vocês vão ver. Oi, querida. Oi. Ai, você escovando os dentes. Gente, acabei de sair aqui da Kombi. Olha o que eu deparo. Com essa combinha que tá pra vender, gente. Olha que Kombi mais linda. Pronta pra morar. Tem até o telefone aqui. 65? 65 é da onde? Tocantins é 63. É mais pra cima, né? Mas olha como tá. Nossa, tá muito bem conservada. E o pessoal falou que tá conservada por dentro também. Margarete é o nome. É muito linda. Gracinha. Eles deixaram aqui pra fazer o Vale do Pati. Que o Vale do Pati demora uns 3 dias pra fazer. E aí eles deixaram aqui. Olha que linda. Linda demais. E aí, amor? Vamos tomar um cafezinho reforçado, é, né? É verdade. Porque vamos precisar de energia. Vai ter passeio, hein? Um pãozinho com ovo, queijinho, um biscoitinho e um cafezinho. E olha só com quem nós iremos. Somente com esse cachorrinho pequenininho. E com aquela cachorrinha ali, que não para. Né, Jujuba? Vem aqui, Jujuba. Você tá comendo alguma coisa nessa safada? Gente, nós iremos com a Jujuba e com o Biju. Olha o que tem aqui. Tem coisa aqui. Não tem aqui? Ah, você já sabe. Olha. Gente, ela é uma ladra. Essa cachorra, ela é uma ladra de brinquedos. Ela ama roubar os brinquedos da Mari e do Sivuca. Olha. Não tem, meu amor. Não tem. E a meia ainda do Tico aqui, ó, coitado. E aí, minha filha? Não tem. Hoje não tem. Olha aí, vamos pegar a carona. Agora, hein, gente? Podemos entrar. Eu ando com o trailer, então quando eu não estou atrelado, eu ando devagar. Gente do céu! E aí, amor? Jujubinha tá... A Jujuba fica em cima do Biju, é... tadinho! Mas o bom equipamento, pensa se fosse o contrário. É. Juba não ia aguentar, não. Verdade. Você tá feliz, Juba? Nossa. Olha esse banco aí, Jujuba, tá bom? Oh, meu amor. Olha que só. Minha princesa. E o Biju não dá nem notícia. Lugar. Eu tô no lugar dela. Agora ficou gostoso, né, Jujuba? Ela dorme assim. Que não. Olha isso aqui. Não, olha ela dormindo com a Arthur.
Chegamos, eita, hein, amor? Depois de quanto? Dá uma hora e meia do camping, né? Bastante estrada de terra, bastante, né? Estrada de terra. Poço Azul, tá aí, ó. Solão. Isso. Brabo. Quando a gente chegar lá, vocês vão entender por que o nome chama Poço Azul. E o Dani vai contar um pouquinho da história, que é muito interessante também. Vamos saber quanto é pra entrar. Contar os detalhes. E ó, chegamos aqui na portaria. R$50 por pessoa. A moça coloca uma pulseirinha. A gente vai ficar 20 minutos esperando pra entrar lá em cima. Obrigada, viu, moça? Tchau, tchau. E vamos subir aqui, esperar. Olha os cactuzinhos. Gente, e essa época tá bem seca aqui, né? É, e na verdade o Poço Azul, o ideal é vir na época mais seca, que o pessoal fala que, se não me engano, é de abril a setembro. A gente já tá em outubro. Esse ano ainda tá, a estiagem tá maior, né? É. Tá seco. Mas é o ideal, na verdade. Diferente de algumas cachoeiras que a gente vai, que é verdade. Não tem a água, né? É. Aqui não. Aqui o ideal é vir nessa época mesmo. E outra dica também que o pessoal fala é que é bom vir bem com o sol mesmo. Esse, porque vocês vão entender, né? Meio dia às 3 da tarde, isso, mais ou menos, que é o horário ideal pra vir aqui. É. E aí vocês vão entender o porquê que é o horário ideal pra vir. Agora vamos. A gente tem que passar ali na recepção, esperar 20 minutinhos. Porque tem fila pra entrar. E vamos. E aí? Quente? Nossa, quentinho. Ixi, quando ele fala isso. E o chuveiro é mó bonitinho, hein? Caraca. E tem, ó. É pra entrar com o salva-vidas. É obrigatório. Vamos, deixa eu também entrar. Agora o Dani tá tentando colocar São Paulo dentro de Uberlândia. Nessa bolsa. E ó, já estamos de colete já. E olha o que vem também. Olha que legal. Óculos e o snorkel. Óculos e snorkel, vamos lá. E aí, tá dando certo aí, amor? Opa! Eu vou ficar te filmando até você fechar esse negócio aí. Meu Deus, coitada da minha bolsa, gente. E ele ainda queria colocar o meu short. Cabe. Aí. Não cabe, amor. Cabe a garrafa. Meu Deus. Coitada da bicha. Não tá nem respirando direito. Meu Deus. Partiu. Partiu, vamos. Bora. Partiu, já estamos já de coletinho já. Vamos fazer aqui um caminhozinho com o condutor. Vamos. Essa é uma escadinha agora. Cuidado aí, amor. A gente tá com o condutor. E aí ele vai auxiliando a gente, né? E tem que tomar cuidado, tem que prestar atenção. Para de filmar isso, senão você vai cair. Vai ser um vídeo cacetado esse vídeo. Você que mandou filmar. É bem íngreme aqui na escada, tem que tomar um certo cuidado. Mas ó, já começou a ficar bonito aqui, ó. As rochas, né? Muito legal. Gente, chegamos aqui e agora, para vocês entenderem essa questão do horário do sol, né? Tem uma entrada onde o sol entra aqui dentro da caverna e vai bater ali dentro da água. Ela já tá uma cor linda, né? Mas quando o sol bater vai ficar ainda mais linda. Eu acho que a gente vai conseguir pegar, porque o sol já tá chegando, né, chegando, amor? Chegando já. Que linda, hein? A cor dessa água é maravilhosa. Maravilhosa. Depois, quando a gente sai daqui, a gente conta, explica melhor, né? Que lindo, gente. É uma caverna. É uma caverna mesmo, com um poço de água extremamente cristalina e limpa. Que massa. Vamos lá, né? Descer na frente para poder fazer as ceninhas dela aqui.
Olha quem tá ali. Olha quem tá ali. Olha que lindo. O pessoal chegou. Eita, nós. Olha que vida boa. Eita. Gente, é maravilhoso. Mano, ali. O sol começando agora. É incrível. Incrível. Bom, estamos aqui. Cansou das escadinhas? Cansou. Tendo que falar mais baixinho, né? Porque... Poxa, tá bem aqui, ó. É, aqui é onde entra a luz do sol, que a gente vê lá de baixo, né? E é muito legal, gente. Caraca, vale muito a pena, é um gente. Azul, assim, que... Inexplicável. Inexplicável. É o azul do magnésio. Magnésio. Né? É isso. É um... do magnésio. Esse poço, na verdade, ele é uma água realmente muito limpa. É um rio subterrâneo, que ele corre, se não me engano, mais de 20 metros embaixo da terra. Sim. E aqui ele submerge. Submerge, não. Emerge. Enfim, ele isso. Vem para a superfície, né? Isso. Nesse poço. É muito incrível, gente. Assim, e aí sempre tem um guia, não sei, uma pessoa que instrui, dá as instruções. E ele fala assim que, primeiro que não tem necessidade de você ficar gritando, de você ficar falando alto e tal. E você não pode entrar batendo perna, achando que você tá numa piscina. Fazer movimentos bruscos. Pra evitar a erosão da cabeça. Acelera a erosão, né? Muito interessante. Ele chega na beiradinha ali onde tá a escada, onde a gente desce. São 4 metros de profundidade. Essa profundidade varia até 21 metros. É. E quando a gente coloca o óculos com o snorkel, né, que eles fornecem aqui pra gente, a gente vê até lá no fundo, né, amor? É muito surreal. É. E quando a luz do sol bate também, nossa, aí fica mais lindo ainda. É. E olha, uma coisa que a gente tava falando, de quando a gente não viria. Porque é muita estrada de terra. Dá pra vir. Dá. Não é que não dá pra vir, dá pra vir. É. Só que a gente é muito cuidadoso com a nossa casinha, então a gente prefere não vir. E a gente, graças a Deus, a gente teve os nossos amigos e vizinhos lá que nos deram essa carona hoje, né? E quem fica com receio, tem muita gente que eu acho que tem medo ou de não saber nadar, ou de bicho também, peixes e tal. Aqui é muito tranquilo porque eles fornecem esse colete. Então você fica boiando na água, não precisa saber nadar. É bem tranquilo. E os peixes, eles falam que tem só 2 espécies, bem pequenininhas. A gente nem viu. A gente nem viu. Nem vimos. Por ser uma água subterrânea, né? Então, não tem espécies assim, né? E a água não é tão gelada assim. É um geladinho tranquilo. É um geladinho gostoso. Ainda mais você faz uma trilhazinha muito pequenininha, bem de boa. E aí você já chega meio já suadinho, então é de boa. Agora vamos sair porque eu tô vendo umas abelhas aqui. Bora. E vai que essas abelhas picam a gente. Até lá em cima. Bora. Pronto. Chegamos aqui em cima. Já fomos no banheiro, já fizemos um xixi. E agora a gente vai encontrar com os amigos que a gente veio com eles, né? Eu acho que eles estão no riozinho lá embaixo, aquele riozinho que a gente passou de carro. Ah, eles iam com os cachorros Bora ver como é que esses cachorros estão. Pelo menos a Golden, eles falaram que adora, que ela adora, né? Gente, eu adorei. Nossa, incrível. Valeu muito a pena. Ó, uma dica, final de semana é bem movimentado assim. É mais movimentado que durante a semana. É, aí assim, aí tem o tempo, né, amor, certo? 15 minutos. Eu acho que durante a semana é mais flexível. É, eles deixam mais liberado, porque como tá vazio, não tem gente esperando, né? A gente não conseguiu vir durante a semana. Hoje é sábado, né? Já é sábado. Mas não tá assim cheio, não. Também não tá tranquilo. A gente chegou, a gente nem esperou. Não. Então é bem de boa, mas vale muito a pena. Independente se for final de semana ou durante a semana, vale muito a pena. Agora vamos, né? Bora. Já vimos que eles não estão ali. Agora a gente vai descer aqui. O bom é que a gente vai se secando, que a gente ainda tá de roupa de banho. A gente vai andar a estradinha aqui de terra até lá embaixo. E a gente vai entrar no rio também. Vamos! Vamos. Mas aí não adianta secar e molhar de novo. Não, pra que secar, homem? Ai, Jujuba. Jujuba! Jujuba! Olha o biju! Biju! Nossa senhora! Que felicidade que eles estão! E olha só onde o carro passou, gente. Passou aqui dentro do rio. Bem tranquilo. Tá quente? Oba, bora! Vem! Ah, meu Deus do céu! Que felicidade! Tá toda folhada!
E olha só a alegria. Olha lá, a Fernanda estava observando que essa água aqui, diferente da outra que é azul, essa aqui é avermelhada, né? Quando a Ana mexe ali, olha lá, vai ficando vermelho. E ela é transparente a água, né? Olha. Carinha dela toda molhada. Cadê? Vai, Biju. Vai lá, Biju. Agora o Arthur foi lá buscar a caminhonete. A gente vai esperar ele aqui pra ver ela atravessando aqui o rio. Uma nova cachorra nascendo. Água quentinha. Achou, pai. Todos instalados. Olha, amor, cadê você? Tem um bundão aqui. Ele ainda vai se ajeitar ainda. Ó, oh, Juju, você ajeitou. Porque agora a gente Oiê! Chegamos. Os dois estavam super tranquilos. Já deu uma voltinha com a Mari pra ela fazer um xixizinho. Eles estavam dormindo aqui, né, amor? Tava ali. Nossa, gente, a Kombi. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Fresquinho demais aqui dentro. Muito mais fresco. Nossa, uma delícia. Já colocamos aqui as nossas telinhas aqui atrás também. Porque aí dá mais uma. Estamos meio desesperados, porque eu não sei o que eu vou fazer pro almoço, porque tá tudo congelado, mas tem uma linguiça calabresa. Já são 4 horas da tarde, mas... Vamos ver, o que vai sair dessa linguiça calabresa, amor? Vamos ver. Olha o gato, olha o rabo. Ai, é por isso que a água dele acaba. É. Olha o jeito que o rabo fica. Ai, nem comeu tudo, meu amor. E vai ter magrela. Ai, meu amor. Já eu fui lá e detonou o porto, recebia tudo. Delícia. Muito bom. E depois de um dia de saída, depois de um macarrão, de um passeio com os pets, nada melhor do que um banho quentinho, hein, amor? Nossa, tava precisando, viu? Tava precisando. Agora estamos o Dani vai... Cansados. Não são nem 7 horas da noite. E amanhã tem mais passeio, que a gente vai falar no outro vídeo. Olha a animação do Daniel Sobreira. Daniel Sobreira, uma coisa que ele fica super animado, que dá pra ver assim, ó, na cara dele, a animação dele é chamar ele pra ir pra uma trilha. Não é bem assim. Mas 2 no fim de semana supera a minha... Gente, hoje não teve trilha. Hoje não teve trilha. Não teve, mas foi cansativo. Não foi? Foi, é porque é muito longe daqui. É longe, foi cansativo. Tipo, a volta parece que demorou mais, eu acho. É. Foi o quê? 1h30, quase 2 horas de... E assim, a gente nem tava dirigindo, nem nada, mas isso assim... É cansativo. E com a sua licença aí pro felino, por gentileza, você tá na frente do... Oi, meu amor... Oi, meu príncipe, você é maravilhoso. Quer comer. Quer comer. E essa... Ó, falou em comer, amor. E eu tô até com as bochechinhas vermelhas, amor. Nem passei protetor. Tinha que ter passado. Meu Deus do céu,
dessa aventura. Vamos mostrar tudo pra vocês. É perto do camping a entrada. E vamos lá, vamos ver se dessa vez a gente não vai se perder, né? Como de costume. Estamos passando pela cidade, aqui, ó, por fora. Aí, aquele condomínio ali, ó, é onde a gente entra pra ir na Cachoeira das Andorinhas. Só cadê a entrada dele? Ah, tá ali na frente, ó. Ali. É, eu acho que é. A gente entra aqui, vão perguntar, né, se é aqui mesmo. E aí a gente entra, a gente vai pedir uma informação e vamos ver. Acho que estamos certos, entramos lá no condomínio e só seguimos reto, é uns 2 quilômetros até chegar no estacionamento, se não me engano, e vamos ver se os meninos ainda estão lá esperando a gente, né, amor? É, estamos atrasados. A gente tá atrasado, mas vamos lá, vamos ver. Mas é bem dentro do condomínio mesmo, a entrada, engraçado isso. Né, Sivuca? E segura, gente, segura, que o negócio foi só afunilando. Mas a gente acha que é aqui. A gente tá no Maps e no Wikiloc também. O Wikiloc é um aplicativo muito bom, que é offline. E aí a gente consegue usar ele até chegar na cachoeira. De trilhas, é muito bom. Aqui, ó, gente, eles estão esperando a gente debaixo de chuva. Que sacanagem. E aí, como é que tá? Olha a outra ali já. A outra fazendo amizade. Já querendo explorar. Gente, desculpa o atraso, viu? Imagina, faz pouco tempo também. Ah, então tá bom. Vamos lá. Nossos guias oficiais aqui sugeriram um atalho. Ó, o Wikiloc manda por aqui, a gente vai pegar um atalho. A gente só obedece. É. Se a gente não aparecer em 24 horas, a culpa é deles. Bifurcação aqui, que aí a pessoa pode escolher se vai para funil, dos funis primeiro, ou para as andorinhas primeiro. A gente vai aqui nas andorinhas. Perdemos! É, gente, quem tá com a gente sempre se perde. É, então, é uma sina de andar com a gente, vai ficar perdido e vai tomar chuva. Tem uma seta aqui na pedra. Mas esse aqui foi a trilha que a gente andou errado, né? Um pouquinho, poucos metros, e lá na frente ela se fecha já. Mas e é por aqui. Mas todo mundo deve ir reto, né? Porque não dá pra certo. Já andamos cerca de 2 quilômetros, mais ou menos, desde que a gente saiu da Kombi. E acredito que a gente já esteja quase chegando na primeira cachoeira, mas pra terminar a trilha inteira, ainda faltam 5 quilômetros. Então tem um chão ainda. Gostou dessa notícia? Bora, mas tava bem tranquilo. A subida inicial ali, aquela subida do começo, foi bem cansativa, até pra gente esquentar o corpo, e porque era realmente uma subida, né? Mas agora tá suave. E é a nossa maior trilha que a gente já fez em todas as nossas vidas. É verdade. A gente não é muito trilheiro. Olha que legal esse lugar. Uma parada aqui. Olha que flores lindas. Aqui parece que é a toca dos garimpeiros, né? Tem um morador aí? Deixa eu ver. Morador, olha. Morador. Oh. Vê se tem água aí. Olá, café. Tudo bem? Tem um cafezinho aí, pão de queijo? É o seguinte, eu moro aqui há 4 meses, não precisa de ar-condicionado, é? Aqui é natural. Que delícia, hein? Tá, uma delícia. Quando o sol bater, eu já não sei. Mas apesar que as pedras mantêm, né? Sim, o... sim. Não vou ficar pra... Não vai ficar pra provar, não? Não. Desce aí, amor. Se der tudo certo, eu desço. Tá aqui, deixa de filmar. Vai, amor, vem. Bora. Sabe que uma descida assim, ó, eu acho que é um bom sinal. Ai, gente, me dá uma agonia essas pedras assim. Eu tô morrendo de medo de cobra. Olha isso aqui. Nossa, ai, toma. Olha que show essa descida. Essas pedras, hein? Que coisa mais linda.
Já tá dando pra ouvir o barulho da água, vamos ver. Será que eu vou entrar? Eu tô tudo nublado, mas acho que eu vou entrar. Acho que vale a pena, né? Vamos lá, cuidado aí, amor. Só as aventuras. Olha a decidona, gente. Vamos lá. Vai devagar, amor. E o joelho chora. Olha só, o pessoal tá falando que aqui é um condomínio, ó. Várias casinhas aqui. Que legal. E já estamos escutando ali a água ali embaixo. Já tem um pessoal gritando com a água gelada lá na cachoeira. Vamos lá, tá chegando. Estamos escutando já a queda d'água. Chegamos, ó. Primeira parada, tem essa cordinha aqui para fazer a travessia. Apesar de que tá seco, né? Então tá mais fácil. Ai, bem de boa, né, amor? De boa, mas quando mais cheio, pensa o perigo. É, aqui já é a queda d'água, né? Então, quando tá mais cheio, por isso que eles colocam aqui, pra não correr risco, né? E o pessoal já tá lá embaixo, a gente vai fazer o contorno ali, ó. Pra ver a queda. Bora! Linda, linda, linda. Vai, amor. A Mari já foi. Eu sua vez. Tô lascado. A água é escura. A gente já mostrou em outro vídeo da moça loira. A Mari nem faz. Não, ela tá super natural ali. Não, é gelada. É, não é fria, é gelada. É, amor. Mas tá falando, a água é escura, mas é bem limpinha, gente, assim. É faz da. Bem pra pele. Faz bem pra pele. Só isso que eu posso pensar. E a cachoeira ali na frente, ó. Tem pouca água, mas tá linda. E aí, amor? Quero ver você entrando. Ai, meu Deus, eu vou ficar filmando aqui. E vamos agora para Sete Pedras. Terminando aqui as andorinhas, comendo uma peta. Biscoito. Peta. Peta. Mas não é peta. Petona. Bora. Gente, o Dani é mineiro. Quem é de Minas chama isso aqui de peta. É o mineiro fajuto. Vamos, gente. Sete quedas. Gente, eu tive que registrar esse momento que eu sou agora esse o momento guia. É único. Eu tô na frente. Ih, o eco já vazou já. Não é aqui não? Ah, não é aqui não, já errei. Bem pertinho da Cachoeira das Andorinhas, seguindo aqui pela margem do rio, que tá bem sequinho, né? Ah, dá pra vir andando. Dá pra vir andando, geralmente é época de cheia, acho que tem que vir por cima, né? E aí ali já tem a primeira queda, das sete quedas. Lindo, né, amor? Putz. Mas é muito lindo, gente. E pensar assim, agora a gente tá no mês de outubro, que já é um mês que geralmente começam as chuvas, mas esse ano vão começar mais tarde, tá mais seco. E assim, realmente são lugares diferentes, né? Claro. Na época de cheio, na época da seca. Nossa, a gente não imagina, a gente tá vendo assim na época da seca, a gente não imagina na época da cheia como tampa todas essas tudo pedras, isso aqui tampado e de água. É visual, né? Vamos lá, vamos. Que flor linda e cheirosa. Cítrico, amor. Bonita, né? Bonita. Linda mesmo. Parece que chegamos na segunda queda, da sete. É perto. É. A primeira da segunda. É perto. E o caminho é bem de boa. Bem tranquilo. Gostoso, né? Verdade. Muito mulherada. Outro lugar aqui. Cuidado com a cabeça. Não foi. Boa! Aqui é a terceira queda. Visual lindíssimo. É, a gente tava olhando no Wikiloc, que o Wikiloc, por exemplo, o Dani recebeu uma notificação, a quarta queda daqui 90 metros, ele vai avisando. Avisando também, esse aplicativo é muito bom. E ele notifica também quando a gente sai da trilha, isso é muito importante. Pra gente isso é essencial. Sempre. E assim, eu tava falando com a Ana que essa é a maior trilha que a gente já fez, né, vai dar um total de uns 7 quilômetros mais ou menos. 7 quilômetros a ilha, né? Não. É?
É, tudo? Eu acho que é tudo, amor. Tudo? Não sei. Tá. Depois a gente olha e conta pra você, certinho. Isso. Mas com certeza é a maior que a gente já fez. Apesar que a gente fez uma 5 ida e 5 volta em Itacaré. Ah, foi, né? Mesmo. 10 quilômetros no total. Mas tinha sombra. É. É, mas depois a gente confirma o total. Mas assim, não é uma trilha, pra quem já é experiente, não é uma trilha difícil. Mas é uma grande superação. Com certeza, a mais difícil que a gente já fez. Não, mas assim, é tão fácil assim também. Uma delícia. Pedra, é, mas é uma delícia. Uma delícia. Nossa, é. Uma delícia. Força, amor. Ai. Né, amor? Uma queda da outra. É. Bem, e é muito gostoso ir andando assim no percurso do rio. E aí, como tá sendo sua experiência? Muito legal. Bom que a gente tá vendo, vindo com quem já conhecia, com quem já tem mais experiência, porque é bom algumas dicas, assim, tem alguns locais um pouco mais difíceis, que é bom se você não tem experiência. É, Mari e Hector estão arrasando. Nossos guias oficiais. Estão arrasando. Indo da quinta queda ali embaixo, a gente já chega na sexta. Vamos lá. Lindo demais. E aí depois tem a sétima e a Cachoeira dos Funis, que é a última. Olha, chegamos na Cachoeira dos Funis, gente. A última cachoeira, maravilhosa. Eita, tem alguém aqui se se emocionando. Olha que linda. Apesar de pouquinha água na queda. Maravilhoso. Vamos entrar, né, amor? Vamos. O solzinho chegou. Agora o Dani vai, hein? É. O Dani não entrou lá na Dandurinha. Agora é a hora. Agora é o meu momento. Indo embora, e agora a saída aqui da Cachoeira dos Funis tem uma saidinha meio íngreme aqui entre as pedras. Não, entre as pedras não, entre a floresta. Tem alguém aqui com medo de cobra, gente. Vai lá, amor, vai dar certo. Depois mostra aí pra você ver. Olha, gente, tem que subir. Seguimos. Descemos aqui, ó, gente. É bem... Agora tem mais outra aqui, mas ela é aberta. É, agora acho que vai ser mais tranquilo. Olha que lindo, agora pensa na época da cheia. É, vai ser lindo, mais lindo demais. Ainda. Bora. Ô, de casa. Olha só, achamos uma portinha aqui na... Como é que chama aqui, gente? Toca do Garimpeiro? Isso. É. Aí os meninos falaram que a primeira vez que eles vieram tava fechada. Tava fechada a portinha? Sim. Tá no Airbnb aqui, hein? Oh, tem algumas coisas. Quase acabando, hein, amor? Tá quase. Vamos lá, estamos chegando já na combinha. A gente veio da Cachoeira dos Funis direto, né? Que é tipo um círculo mesmo. É, na verdade é o trajeto mesmo, trajeto, é o do circuito, né? Faz meio que uma volta, né? Agora vamos ver como é que tá os filhotes. Chegamos e teremos visitantes. Vamos ver. Oi, meus amores. Oi. E a condução da Marinalvo, ó. Ó como tá. E tem aqui embaixo ainda. A Marta tá lá atrás. Tá na estrada, tá aqui. Gente do céu, olha. Coube, hein? E ainda tem a Marinês e o Sivuca ainda. Deixa eu mostrar o Sivuca. Sivuquinha, todo mundo fica mal acomodado, menos o gato. Ele tem que estar pleno, já fez xixi, olhando pro povo, já tomou água. Safadinho, bonitinho. Chegamos, todos entregues aqui. A Kombi também sobreviveu. Ó, o pessoal que viaja ali na Doblona, é isso? Formigão cai na estrada. Que legal. Muito bom, gente. E a gente vai se ver por aí ainda, aqui em Mucugê. E os meninos, já conhecem, né? Lógico. Viajam de Kombi e vendem os melhores incensos do mundo que possa existir. Então, se encontrar é isso com aí. Eles, né? Já encomende. Pronto, deixamos o pessoal nas devidas casas. Agora a gente veio aqui atrás de uma comidinha e a Mari veio junto para dar uma voltinha. E nós estamos antes do Festival de Forró aqui em Mucugê. Faltando menos de uma semana. E olha,
O pessoal já tá montando as estruturas. Aqui vai ser, o Dani acha que vai ser tipo o palco livre. E lá embaixo vai ser o palco principal. Então, daqui uma semana, essa cidade aqui vai ser outra cidade. Porque vai mudar muita coisa aqui. Tudo que eu mais quero é esse restaurante agora, gente. Eu tô com muita fome. Foi quase um quilo aí perdido nessa trilha. Então vamos, ó, ruizinho da igreja. E eu não sei se a gente vai conseguir entrar com a Mari. Se não conseguir, a gente não vai ficar nesse sol também, não. Meu Deus, a gente tava com muita fome. Tem o quilo, mas a gente achou o quilo caro, gente. É R$99 por pessoa o quilo. O que que a gente fez? A gente pegou só uma carninha, uma batatinha e escolhemos uma lasanha, que eu acho que é uns R$50 a lasanha. Então a gente decidiu ir no mais barato e quente. E olha quem tá aqui. Olha quem veio também. Sibuquinha ficou lá na Kombi, mas ela veio. Gostosa. Mamãe ficou tão feliz com você, meu amor. Linda. Agora as panturrilhas estão chorando, querendo uma cama para ser deitada. Vamos voltar para casa com a nossa marmita, que sobrou lasanha. Informação importante aqui, ó. Vamos colocar cultura nesse conteúdo aí. Eita, eita. Aqui tem um museu e arquivo público de Mucugê, só que o prédio tá interditado. Parece que realmente tava precisando da reforma, tá todo torto. Eita, prédio, tá, olha, mesmo, misericórdia. Tá repreendido. Um amigo nosso que tá lá no camping comentou com a gente que o acervo desse museu aqui tá todo disponível. Eu não sei se é aqui, aqui ou... Aqui nessa casa, é... será? Em algum local aqui, ó, na frente. Ah, que legal. Descobrir. Parece que é aqui nessa casa. É aqui mesmo, né? É. E aberto pra visitação. Que massa. E onde a nossa combinha tá? E aqui, ó, onde tá essa combinha, onde tá o portal, descendo, é onde a gente vai pro palco principal, no festival. E aqui, esse espaço é onde vai ter várias barraquinhas, tanto de artesanato como de incenso, essas coisas. E vai ser tudo aqui, ó. Então, eu tô filmando pra vocês agora, o antes, pra vocês verem no nosso vídeo, quando a gente for filmar o Festival de Forró. Essa cidade aqui vai estar totalmente modificada, né, amor? Vai ser outra coisa. Ah! Ai, gente, vocês me acordaram. Por que vocês já chegaram? Por que vocês já chegaram, seus arrombadinhos? E agora já, de banho tomado. Fazer um lanchinho, né, amor? Sim. Aqui na cozinha do camping mesmo, eu quero mostrar um negocinho pra vocês. Olha isso aqui. O Rubens chegou... A irmã do Rubens, que é o dono do camping, chegou aqui hoje e trouxe novos modelos de camiseta. Eles já tinham alguns aqui que a gente tava apaixonado. E ele falou, não, espera, porque vão chegar novos... E vão ter vários tamanhos e vários modelos novos. Vou mostrar pra vocês. Olha só que lindeza. Camping Amigos Cachoeira Liberdade. Tudo modelos exclusivos aqui do camping. Estampas exclusivas. Olha essa aqui com as coordenadas. Que legal. Mucugê. Chapada Diamantina. E cada um desses modelos tem duas cores diferentes. E todos os tamanhos. Olha essa. Olha essa que coisa mais linda. A gente ficou apaixonado. A Ana comprou uma dessa aqui, Baby Look, né, amor? É. Olha que legal. Nossa cara, Mucugê Forró. Linda. Linda. Deixa eu mostrar essa daqui. Olha essa, a Ana comprou uma dessa também. Uma laranja. Laranja, muito bonita. Olha que legal, vários tipos de motorhome. É. A muito combinha mais. Tá aqui. Tá aqui. E eu comprei uma dessa. Olha que linda que o Dani comprou. Colecione momentos e não coisas. Maravilhosa. Mapa do Brasil. Tudo estampa exclusiva. Que linda, adorei. É, e agora? Se você quiser uma dessa, já sabe, é só vir aqui no camping, se hospedar nesse lugar maravilhoso. E ó, essas camisetas aqui, essas com as novas estampas, estão R$75. E vale muito a pena, porque é um material excelente, excelente. E já que a gente tá no merchanzinho aqui, deixa eu fazer um outro merchanzinho. Olha, olha assim, ó, vários adesivos lindos, mas você tá vendo que um se destaca aqui, ó, brilhando aqui, ó. Pois é. É o nosso adesivo novo, gente. Se você quiser comprar, vai lá na nossa... Deixa uma mensagem aí, isso, ou no nosso Instagram, ou vai lá também no link da nossa loja. Isso, são 3 adesivos por R$12 com frete grátis. Maravilhoso. Quer coisa melhor que isso? Maravilhoso, vamos comer. E o que vai ter por aqui hoje, no fim da tarde? Já vamos abrir já o festival. O festival nem começou direito e o Dani já vai abrir já aqui na fogueira. Ó, gente, deixa os cachorros e vem pra cá, hein? Vocês vão tocar aqui? Vai! Ah, não vai ser no centro? Também! Não,
Não, aqui só pra sentar um pouquinho, só pra... E ó, o pessoal já tá tudo chegando, gente chegando, pessoal de barraca, motorhome. Vocês precisam sentir essa energia junto comigo. Olha isso. Olha esse pôr do sol. E olha isso aqui. Olha isso, que delícia. Ah, não, gente. O forró une todo mundo. Não adianta. Olha que lindo. Oh, meu Deus. Olha o sol ali nas montanhas. E esse pôr do sol. Nossa. Daqui a pouquinho vamos pra cidade. Daqui a pouquinho vamos pra lá. E aí, sanfoneiro? Bora. Bora pra próxima? Bora. Onde a gente tá indo? Explica pro pessoal, que eu não sei explicar, não. Eu sei. No pau, pau santo, pau, pau aceso. O pau aceso é tipo um bloquinho que tem aqui, que a galera organiza, assim, que sai fazendo procissões. Eu não sei se esse é o nome, né? Mas eles saem pela cidade pra fazer a abertura do festival. E aí vai acontecer hoje. E com várias sanfonas, é, com vários sanfoneiros. Músicos. E este, este daqui que vos fala, vai ser um deles. Então, a quem tá indo? Ai, eu tô indo. Ai, eu tô indo também, gente. Bora. Vamos, né, meu amor? E já dá pra ver uma diferença nítida aqui na rua de Mucugê. Olha o tanto de carro. A última vez que a gente veio não tinha nada, né, amor? É, não tinha nada. Até as lojas que a gente nunca viu aberta, tipo essa, agora tá aberta. Que legal, gente. Como muda a cidade. E vamos, estamos indo agora conhecer uma cafeteria. Vamos prestigiar os nossos amigos da Kombi Wanderlust também, que eles estão... Vamos ver se eles conseguiram montar a barraquinha, né, é, primeiramente. Não sabe se eles vão começar a expor já a vender hoje ou se vai ser amanhã. Isso. Vamos passar lá pra ver. Vamos passar. E é o tanto de carro. Conseguimos parar nossa combinha ali na pracinha, super nossa, tranquilo. Linda. Nossa, olha. Caramba. Muito linda. E ó, até um pouco depois do coreto pode entrar carro, pode estacionar. Agora, depois disso daqui, meu amigo, amanhã, hein? Só muvuca. Nossa! E a gente vai tá na muvuca. Segura a labirintinha. Uhul! E na pracinha aqui, ó, do Banco do Brasil, a gente encontra ó, a primeira estrutura, que é a Vila Gastronômica. Olha que delícia! Não, e a música? Ai, arrepiei! Ai, que gostoso! Vamos! É, eu acho que não vai começar hoje, né, amor? Vai ser só amanhã. Ó, o Targino Gondim. Legal! E a gente fica tão feliz numa cidade que tem 13 mil habitantes, o forró ser tão valorizado, né? A cultura nordestina ser tão forte aqui. Nossa, a gente fica muito feliz. Olha, eu tô toda arrepiada. Ai. E olha que nem começou o show ainda. É. Gente, quando eu vejo o Dorival Dantas, vai o Dani chorar. Vai... Vou. O Dani vai filmar. Eu vou ficar muito emocionada. Nossa. Mas vamos. Ai, meu Deus, é muito bom aqui, gente. Venham, venham. E a gente conheceu a Bia há uns dias atrás. E a gente veio prestigiar o café da Bia, que fica aqui, ó, na Rua da Feira das Roupas. E ó, ó, já tá aqui, já. E eu pedi uma cerveja especial aqui da Chapada Diamantina, ó. Lençóis, né? É, ó, Lençóis Bahia. Sincorá, cervejaria artesanal. Pãozinho de queijo. Meu Deus, que pão de queijo, que esfirra. Delícia, deliciosa. Gente. Deliciosa. Parada obrigatória em Mucugê. Café da Bia, hein? Agora a gente tá indo lá na pracinha ver nossos filhos e ver se o Yeri Yeri já começou por lá, porque vamos ver, né? Eita, que o trem. Eita, gente, a cidade tá cheia, deixa eu mostrar. E olha só, os barzinhos tudo cheio. O Dani foi lá ver como é que tá nossos filhos. E eu decidi vir aqui, descer aqui, ó, pra ver como é que tá o palco principal. E as barraquinhas também de artesanato. Vamos ver se o pessoal já tá por lá. Bom, e a gente se separou um pouquinho porque soltou uns fogos. A gente não sabe onde foi, a gente tá com receio de ter sido lá na praça onde a gente parou a Kombi.
Então eu tô indo lá pra ver como é que a Mari tá, né? Porque a Mari ela fica com muito medo. E a Ana foi explorar outros lados, que vocês vão ver aí. Vou ver junto com vocês no vídeo. É, aqui é bem onde era o antigo museu. As barraquinhas vão ficar aqui. Mas eu acho que vai começar só amanhã mesmo, na quinta-feira, que é onde realmente começa o festival. Que aí o pessoal vai... O pessoal nem montou ainda tudo. Tem gente que vai montar de hoje para amanhã. Tem gente que já tá vendendo aqui também. Mas a maioria vai montar amanhã. Os nossos amigos vão montar amanhã. E vamos ver como é que tá o palco principal. Olha que legal, gente, a Rural Elétrica. A Rural Elétrica é onde vai sair todos os dias. Show de forró, forró, que bacana. E aqui é onde vai ser os shows. Toda a programação noturna vai ser aqui nesse palco. E o povo já tá montando a estrutura. Caraca, como eles aumentaram o palco. O palco é muito pequeno, vocês não fazem ideia no dia a dia. Não tem esse negócio preto assim, ó. É só lá no fundo. Nossa, aumentou muito. Ansiosa, hein? Ansiosa pra ver. Olha, gente, que legal que tem show. Que legal. Muito legal. Cheguei aqui na Kombi, tudo sob controle. Uma grelhinha aqui. Dei um biscoitinho pra ela pra compensar o susto com o foguete. Esse aqui, de boa, só olhando o movimento. E a festa já tá começando ali, ó. Muito legal, a gente vai pra lá. Vou só esperar a Ana aqui, a gente já vai. Tu chegou. Chegamos. Os pets estão ali bem tranquilos na combinha. E a festança vai começar aqui. Olha só, o pessoal já tá chegando. Já tem gente dançando aqui no meio da rua. Pracinha aqui toda enfeitada. Que legal, vamos lá. Bicicleta com microfone, gente. Tudo bom. Com muito amor, com muita alegria, com muita festa, com muita felicidade, com muita amizade, que estamos reunidos aqui para iniciar nosso amigo idealizador, Targino Godinho, toda a sua família já está ali em cima. E pegar aí, viva Targino, viva o festival, viva o forró, viva a cultura nordestina. Agora o Dani descansou, o Targino tá com a sanfona. Eita, amor! Começou ali, outro carrinho. Gente, eu não sei se vocês vão conseguir ouvir a gente, mas esse arroz chama arroz do garimpeiro. É um arroz vermelho com iguarias, aqui torresmo, mandioca, eu acho. Mas tá muito gostoso. E o pessoal faz e distribui pra todo mundo que está aqui, de graça. E é maravilhoso, hein, amor? Esse torresmo deu um toque especial, né? Maravilhoso, adorei. E começamos mais um dia por aqui. Estamos bem, estamos vivos. A gente chegou por volta de quase 1 hora da manhã. 7 horas da manhã, eu já estava acordado porque eu perdi o sono. E é isso, gente. Hoje começa o festival por aqui. E o pessoal, ó. O pessoal tá começando a chegar. Hoje vai ser muito bom. Meu Deus. Estamos no primeiro dia do festival. E olha só o jeito que tá esse camping. Mais motorhomes chegou, mais barracas chegaram. As vagas de motorhomes já estão todas preenchidas já. E agora é carro, viu? É carro que não acaba mais. E vai chegar mais gente, porque a gente só tá no primeiro dia. Eu acho que até o final do dia chega mais gente. E enquanto o trem tá fervendo por aqui, no mundo deles, ó, se enroscando todo. Piratinha de boa, né, meu amor? Sivuca, você tá toda enroscada aí, meu amor. Vamos desenroscar, Sivuca?
E o festival começou. Nos preparando aqui, né? Anoiteceu, já teve forrozinho, já jantamos. Agora estamos aqui esperando para tomar banho, porque tá lotado. E tem transfer saindo daqui, é R$5 por pessoa o trajeto. Então, pra gente seria, pra mim e pro Dani, seria R$20 e de volta. E os horários são 9 horas da noite, 1 hora da manhã e 3h15 da manhã. A gente já descobriu que o show que a gente quer, que é do Durgival Dantas, é por volta de 1 hora da manhã. Então, eu acho que a gente vai decidir não ir no das 9, ir no transfer da 1 hora da manhã e ficar lá até 3h15, né? Porque é o último transfer também daqui. Porque se a gente for agora às 9, a gente vai ficar lá até 3 horas da manhã. A gente vai estar, assim, muito cansado. Então a gente vai descansar agora, ficar de boa aqui, esperar o povo tudo, tomar banho pra depois a gente ir. Chegamos. Viemos mais cedo, né? Viemos, na verdade, intermediário, viemos às 10, né? Foi. Decidimos assim, de última hora, era o último transfer, na correria louca, mas a gente veio. E tá tendo show já. Já tá rolando. Tá tocando. E vamos mostrar agora realmente como. Trouxe um cooler. A gente não tá dirigindo, então... Como é que chama? O squeeze. Com squeeze. Aguinha. Com água. Água batizada. Mas a gente não tá dirigindo, então tá de boa. Ó, oh, vamos lá. Gente, olha só. Olha agora, bem perto do palco. Olha o tanto. Olha a estrutura, que legal. Muito legal. Várias comidinhas. Amor, e tem a vila gastronômica, tem, né? A gente vai lá depois, né? É, vamos aqui, ó, ver nossa rica. Vamos, ó. A pizza. Sofrendo com a máquina de cartão. Ah, é. E hoje é o primeiro dia realmente do festival. Viemos aqui em cima, ó, na pracinha, ver como é que tá o movimento. Mas o pessoal tá tudo descendo lá pro show. Parece que o show começou por agora, né, amor? Não sei, porque não tem. Tem muita gente, mas não tem tanta gente assim. Então a gente também vai descer. Vamos descer. Olha, gente, eu acho que eu já tinha mostrado aqui já a Rural Elétrica. Todo dia à tarde tem show na Rural Elétrica e no domingo vai ter um arrastão pela cidade. Vai ser muito... Agora, amor, você imagina você tocando sanfona, andando de carro, em pé, não, nessas não pedras. Não tem essa coordenação. Gente, é muito massa essa Rural, gostei muito. Gente, a Ana fez amizade. Dá uma olhada. É o famoso fim de festa. Estamos aqui agora. Ó, ó minha franjinha, amor. Nossa senhora, não, amor. Famoso fim de festa. Estamos aqui esperando agora. Alguma carona? Não, mentira. Carona, o não. Transfer. O transfer lá do camping. Gente, foi maravilhoso. Muito bom. Mas só que assim, eu vou dar minha opinião sincera. Sincera. Até que lá vem. É. O que, que a gente estava esperando nesse primeiro dia de festival? A gente estava esperando um show completo do Durgival Dantas.
Mas só que foi apenas uma participação especial do Dorival Dantas. Foi tipo 20 minutos, 30 minutos de show do Dorival Não, Dantas. Não, o Dorival é maravilhoso. Ele, só ele que... nem cantou, valeu! Qual que é o problema? Vamos deixar claro aqui. É... que na divulgação não estava claro que não, ia ser a participação. Não estava. Né? O problema não é o Dorival. O Dorival foi maravilhoso, né? Ele foi maravilhoso, ele é maravilhoso. Tocou junto com a banda do Targino, né? E ele é muito baixinho. É. Ele é Inclusive, muito baixinho. Nossa, um parêntese aqui. A banda do Targino acompanhou praticamente... acompanhou uns 5 músicos diferentes. Os caras são muito bons. Eles são muito bons. Muito bons. Mas, e o evento, assim, maravilhoso. Maravilhoso. É muito tranquilo. Apesar de ter muita gente. Nossa, foi muito sossegado, né? Muito sossegado. Não tinha fila para as coisas. Tinha banheiro para A gente acabou de comer uma pizza. Maravilhosa. Mas a gente tava esperando o show do Dorival. Mas só que, mesmo sendo participação, foi legal. Foi muito bom. Mas agora, na sexta-feira, agora... Caraca, amor. Poxa. Você tá dando um zoom. Amanhã a gente não vai à noite, a gente vai à tarde. Amanhã a gente vai ficar à noite lá no camping mesmo, né? E sábado tem os shows que a gente tá esperando. Agora sábado o povo falou que vai encher mais que hoje, misericórdia. Mas bom que a gente já tem nosso lugarzinho. Tô pronto. Pois meus olhos ficam querendo chorar. Boa noite. Passei indo ao almoço, porque hoje é dia de ir pra cidade à tarde, né, amor? Vamos lá. Duas noites de festa, gente. Eu não tenho saúde. A gente não tem saúde, né? Olha o outro aqui. E tá quente hoje, viu? Tá quente, né? Tá muito quente, passar protetor pra ir lá. Mas hoje vai ser muito legal. Hoje vai ter o desfile lá do pau aceso. Ah, é vai verdade. Ser bem legal. Vamos ver se a gente consegue pegar, né? Vamos. Agora vamos guardar essas crias. Bora. Muito calor por aqui. Como a gente tá indo na cidade à tarde agora, pra gente ver como é que é. Vamos passar um protetor solar, né? Porque não dá, não. Passar no rosto. Os filhotes já passearam um pouquinho agora. Aí a gente tá indo com o transfer, às 2. E vamos voltar às 6. E ontem foi muito tranquilo deixar eles aqui. É uma tranquila. Nossa, que poeira. Nossa senhora, acabei de tomar banho. Oh, meu Deus. E ontem foi uma tranquilidade deixar eles aqui. Melhor coisa que a gente fez, porque a cidade está muito cheia, não tem lugar para estacionar, muito barulho. Então a gente fez a melhor coisa mesmo. E vamos, que daqui a pouquinho... Ai, nosso transfer sai gostoso. Chegamos. E diferente de ontem, olha só como é que tá. Aqui, ó o palco. Estamos na frente do palco. Por que Dorival Dantas não tá aqui agora, neste momento? Olha... Chegamos, sol para cada um. A gente vai ficar aqui um pouquinho vendo o pessoal passar o som. Depois a gente vai subir mais para ver como é que tá a cidade. Mas tá quente, né, amor? Nossa, tá demais. O Dani, tá gente, demais. Ele vê o po... Ele nem pisca. Ele Não, nem pisca. Ali, ele fica de olho na banda. Que diferença de ontem à noite. Ontem à noite a gente veio, tinha as barraquinhas ali, ó. Aqui do lado do portal, mas não tinha essas pessoas vendendo. Olha que legal. Olha essas camisetas. Tudo relacionado com forró. Vários artesanatos também. E olha a movimentação. Rural elétrica. Mais camisetas aqui, ó. Caraca, amor. E o bom é que é tudo de forró. É. Que legal. Não é porque eu bebi ontem, não, que eu tô tomando coca, viu? Tá tudo bem, tá tudo sob controle. E ó, onde nós estamos? Na Vila Gastronômica, que funciona só à tarde, à noite é fechado. E tá rolando um forrozinho aqui já. Várias barraquinhas culinárias. Que delícia. E várias pessoas. Impressionante como o Mucugê respira forró nessa época. Ó, ali tem um grupinho tocando forró. Aqui tá tendo aula de dança de forró. E aqui na Vila Gastronômica tá tendo show de forró. Não, é impressionante. Olha ali, em cima da Rural Elétrica, em cima do palco da Rural Elétrica. Olha que massa. Ó, o povo dançando aqui. Eita, que trem gostoso.
É, e algumas horas se passaram. A gente ontem tava cansado, né, amor? Gente, a gente não tem mais idade pra isso. Chegamos aqui, cuidamos dos pets e já fomos deitar. Tomamos banho, né? Já fomos deitar. E detalhe, a gente voltou de transfer, né? Porque o camping tá fazendo esse processo de transfer que é, assim, incrível. É. E a gente voltou com o pessoal mais novo. E todo mundo se preparando pra voltar, né, à noite. E a gente preparando pra ir pra cama. Gente, eu não tinha forças de ir do banheiro pra nossa Kombi. O que, que é isso, amor? É... Falando em forças, vou arrumar forças pra repetir, porque esse macarrãozinho ficou... Falei pro Dani que a gente tá tendo uma overdose de macarrão, porque a gente não tá tendo muito tempo pra cozinhar, porque a gente tá responsável pela lojinha aqui, né? E também a cozinha tá muito cheia, a gente não pode ficar ocupando muito. Agora até que tá de boa, né? Mas é, tem hora que... Amanhã. Mas é overdose de macarrão... De calabresa. Delícia, só alegria. Só vai, coisa boa. Vamos que a gente vai dar uma descansada agora, porque hoje tem. Hoje tem. Estamos animados pra hoje, né, amor? Yes, já compramos nosso vinho. E por aqui rolou até uma pipoquinha doce. Pra ver o eclipse. Pra ver o eclipse sem olhar. É, não podemos olhar, hein? A gente tá olhando aqui, ó. Quem sabe não escurece um pouquinho. É. Vai escurecer, vai tampar quanto... Aqui onde vai tapar mais de 50, não, aqui, né? Na Bahia. Ah, eu acho que sim. Mais, né? É. Parece que já tá começando já, mas a gente, como a gente não pode olhar, a gente só vai sentir mesmo. É, o sol tá bem ali atrás do prédio. Axei! Axei! Saúde. Saúde, meu amor. Vamos ver, né? Vamos ver, quem sabe. E a gente tá aqui no dilema. Será que tá mais escuro? Será que não tá? Então, porque esse... Ó, que horas são aqui agora? Olha aí no vídeo, rapidinho, ó. Ui, opa, que medo. Não deu pra ver nada. São 4h25. O sol tá mais quente. E a gente tá aqui no sol. Você tá... Eu não tô sentindo o sol. Tô sentindo só a claridade. Ó. Ai, eu queria olhar. Olha só, gente. Sempre tem que ter alguém preparado, né? O expedito foi o... Olha que legal, tá dando pra... Ela às vezes não foca, mas agora focou. Ficou muito legal. E última noite de festival por aqui. Já estão todos se ajeitando. E claro que não podia faltar. Olha esse céu. Meu Deus do céu. Não podia faltar isso, né, gente? Nossa, esse céu tá maravilhoso. Última noite por aqui de festival. Olha como estamos. Nossa... Tá ventando muito e eu tô muito ruim hoje, espirrando hoje o dia inteiro, porque muita poeira hoje. E vamos... Ah, eu já quero espirrar de novo, caramba. E vamos, o Dani já tá com o combustível dele. É, já comecei. Olha, eu tô de mochilinha hoje, porque eu tô trazendo um vinho e eu tô trazendo até queijo. Marmitinha. Vamos ver como é que tá. Tá lotado, tá bem mais cheio do que a outra noite que a gente veio. Até a praça de alimentação hoje tá... Ai, gente, olha que raiva. Eu vou garantir um copinho aqui pra tomar um vinho. Deixei o Dani lá no nosso cantinho. Oi, Chico! Deixei o Dani lá no nosso cantinho e vim aqui comprar umas mandalas pra minha sogra, porque ela ficou apaixonada nas mandalas da Tereza. E aí eu tô vindo aqui, ó, comprar as mandalas. E o povo tá só descendo, gente. Vai lotar muito. O povo tá só descendo. Comprei já as coisas que a minha sogra queria. E vamos, que eu deixei meu marido sozinho, bichinho. Bichinho! Bichinho! Coisas que a gente só vê em Mucugê. O mega túnel, o cantor saindo do túnel. Olha aqui! E além do vinho... Deixa eu abrir, peraí. Ai! Queijinho! Agora esperto foi ele, viu? Olha ali, vendendo queijinho. Olha que moço esperto, gente. A gente já vai pedir, lógico, né? Estamos aqui esperando... Tardinho, Gostinho tocar e depois é o Mestre e Maria Naidar. Vai ser lindo, vai ser muito massa. E eu
eu tô muito ruim hoje, eu tô totalmente entupida por conta da poeira que tá aqui. Tá um tempo muito seco, eu lavei e fiz lavagem do meu nariz. Mas o Dani foi lá na farmácia ver se tá aberto pra comprar um pique, pelo menos pra mim, pra tentar liberar o bronco. Eu não tô conseguindo nem respirar direito. Mas tamo firme, tamo forte aqui, tamo forte. Tá muito bom. E olha só onde a gente tá. A gente tá aqui sentado na pedra onde a gente ficou a primeira noite. Gente, tô muito feia, sério. A gente ficou a primeira noite. O Dani, ele foi lá na farmácia ver se tá aberta, mas eu acho que não, porque já são 11 horas. E o palco, ó, tá bem aqui, ó, no meio desse portal. Então fica... O cantor, ele fica bem aqui onde tá meu dedo, olha. Então fica muito tranquilo da gente ver, tem os telões também. Então é bem de boa, é bem camarote mesmo. E hoje a gente tá com a esperança de voltar 1 hora da manhã. Porque tem trânsito 1 hora da manhã e 3h15 da manhã. A gente tá com a esperança de voltar 1 hora. Mas se depender desse homem falando, a gente vai voltar 5 horas da manhã. Gente, olha o meu nariz. Pronto. Só alguns estão retornando. Mas grande parte. Olha que coisa mais linda. Quinteto sanfônico com o Targino. E a beleza de Maria só tem pra dar. Corpinho que ela tem, tem uma carreta da linda. Mas com a gente ela nem é. Agora vocês pensam num frio. Eu não sei se é mais frio ou mais sono. São 3 horas da manhã. Estamos aqui esperando o transfer. Ó, tem um lugar aqui, ó. Esse poste aqui tem a placa do camping. 3 horas da manhã. Um frio. E tem eu com alergia. Não parou de espirrar. Gente, eu acho que eu devo ter dado uns 100 espirros. Ah, eu não contei. A gente tá desistindo de vir aqui amanhã, porque o cansaço é grande, né? Meu Deus do céu, gente. Ai, gente. Estamos no outro dia, literalmente o último dia do festival. Estamos indo de carro. Será que eu sei dirigir um carro ainda? O Dani penou pra ele engatar a ré, mas deu tudo certo. A gente tá vindo com o carro da irmã do Rubens, que é o dono do camping. A gente falou, ah, a gente vai lá dar uma voltinha, se vocês quiserem a gente faz o transfer, porque, nossa senhora, eles fizeram tanto transfer, não, né, esse festival, sim. Coitados. Não, falei, não, gente, pelo menos o último, deixa a gente fazer pra vocês. E aí a gente veio com o carro pra eles poderem descansar, ficarem mais tranquilos, e a gente tá indo. Um calor, a gente pegou essa tarde pra gente limpar a nossa Kombi, porque a nossa Kombi tava simplesmente um nojo de terra. Então agora ela tá limpinha, bonitinha. E vamos ver se ainda tem um forrozinho. Não, com certeza vai ter, né, amor? Alguma coisa vai ter. E, ai, foi muito bom esse festival. Nossa, aproveitamos muito, curtimos muito. Vimos todos os shows que a gente queria ter visto. Vale muito a pena vir aqui pro festival de forró aqui do Mucugê. Maravilhoso. Nem parece o mesmo lugar que a gente tava ontem, hein? Meu Deus. Olha, a gente tava... Onde esse casal tá comendo ali? Atrás, a gente tava ali. Atrás, não, na pedra. Pra vocês terem uma noção, pra andar de lá até ali nos bares, era um... Nossa, desafio, é mesmo, assim. Amor! Nossa! Que loucura! Meu Deus, a cidade muda completamente. Vamos ver como é que tá lá em cima. Acho que lá em cima o fervo tá grande. Eu acho que ainda tem. Acho que ainda tem. É, o trem aqui em cima tá bombando, mas eu acho que ainda tá menos que ontem, né? Sim, é. Tá, e o quinteto sanfônico tá ali, ó, na Rural Elétrica, o Targino tá tocando. Vamos tentar chegar mais... Som, acho que eles vão começar a tocar agora. Ah, é? Que massa! Vamos tentar chegar um pouquinho lá perto, vamos?
que você tá velho sem falar que você está velho. E é como diz aquele velho ditado, tudo que é bom dura pouco. Então, gente, se encerrou o festival, estamos... Olha aqui, não tem mais nenhum carro por aqui, já lavamos roupa, voltamos à nossa rotina, e é isso. Olha, o que a gente tem para falar sobre esse festival é que venham para o festival de forró aqui em Mucugê, é uma energia surreal. É um lugar incrível, o camping aqui onde nós estamos também, nossa, foi assim, deu mais de 300 pessoas aqui no camping, parecia que não tinha essa quantidade de pessoas, de tão organizado que tava, e a gente tá muito feliz de ter ficado aqui, de ter vivenciado tudo isso. Aqui em Mucugê tem dois eventos que são muito grandes aqui na cidade, que é esse do Festival de Forró, que esse ano aconteceu no feriado do dia 12. E tem também o São João, que ele é o mais tradicional de todos. E parece que a cidade fica surreal de linda, enfeita tudo. Deve ser lindo, lindo. E tem vários shows também. Hoje tem passeio, gente. Nós tiramos o final de semana pra gente fazer passeio, porque durante a semana a gente trabalha. Então, agora é sábado aqui, hoje tem passeio, amanhã tem mais. E a gente vai num lugar incrível hoje. E lógico que a gente vai levar vocês. Mas antes, fiz um cafezinho, tô fazendo um pão. Isso daqui é o franguinho da Mari, que eu tô fazendo porque acabou. E ó, já tem, falando com vocês, esqueci, ele queimou um pouquinho. E é isso, e olha a tranquilidade que tá aqui. Ó, pouquíssimas pessoas aqui no camping. Então é um sossego, gente, é uma paz tão grande. Meu Deus. Mas vamos agitar, porque hoje nós iremos... com o Arthur e com a Fernanda ali, onde a gente foi no Poço Azul com eles, mas dessa vez não iremos com os cachorros, então vai só nós quatro, e vamos conhecer esse lugar maravilhoso. Mas antes, bora comer um pãozinho. Gente, eu amo o pão aqui, ó, nessa chapa. O gosto fica outro. Hoje o café foi reforçado. Pão, bolo de chocolate que eu tinha feito ontem, abacaxi, e olha quem vai passear, quem vai dar um passeião agora com o pai. Oi, meu amor! Vem dar oi pro pessoal, vem! Vem dar oi pro pessoal! Vem aqui! Você não quer me dar oi, não? O Dani tá muito feliz hoje. Sambadinha! A sambadinha do Dani! Eu vou ficar te seguindo. Sambadinha! Sambadinha, sambadinha, sambadinha! A sambadinha! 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 Marinês, sambadinha. Marinês, Marinês, sambadinha. E a gente vai com esse tempo aqui mesmo, cagado. Feio. Eita, vocês vão presenciar um xixi ou um cocô. Ah, eu tô aguando as plantas do campo. Tchau. Ah, sambadinha, sambadinha. E hoje nós estamos indo conhecer o Olho d'Água, que ele é bem perto lá do Poço Azul, o vídeo que a gente foi... que a gente conheceu, um lugar incrível também. É uma nascente, o Olho d'Água, é uma nascente a céu aberto, que forma uma lagoa com água cristalina, que dá pra ver os peixes, dá pra ver o fundo, e se tiver sorte, ainda dá pra ver uma tartaruga por lá. Então, a gente tá indo lá, a taxa, se não me engano, é 20 ou 25 reais, disponibiliza colete e um snorkel. Então, é obrigatório entrar de colete, então a gente tá indo lá conhecer, que a gente tá bem ansioso. Tomara que a gente pegue os peixinhos, as tartarugas. Hoje o tempo não tá tão assim, ó. O tempo tá meio nublado hoje. Mas tomara que abra o sol daqui a pouco. E vamos conhecer esse Olho d'Água. Porque é uma região ainda não muito explorada. O pessoal tá conhecendo aos poucos aqui. E vamos mostrar o que essa chapada tem de beleza pra vocês. Mudanças de planos. Ó quem tá ali, indo tomar banho. Decidimos não ir pro Olho d'Água, por quê? Por causa disso, por causa do tempo. É legal ir pro Olho d'Água, né, Mari? Quando o sol tá, assim, esturricando, porque é lindo, vale muito a pena com o sol. Então, a gente vai deixar pra ir no próximo final de semana.
E a gente tá aproveitando, tá dando uma arrumada na Kombi, ficando mais tempo com os nossos bichinhos também. Olha quem tá aqui. Oi, gente! Mas a gente vai fazer um passeio aqui pertinho com o pessoal que a gente iria mesmo. Vamos depois do almoço aqui conhecer as pinturas rupestres que fica aqui pertinho do camping, que o pessoal fala que vale muito a pena conhecer. Então a gente vai lá, vamos ver se realmente vale muito a pena conhecer. Ou se já tá, já... o povo já pichou, enfim, vamos lá conhecer pra ver como é que tá. O Dani tá ali tomando um banhozinho e eu tô ajeitando a casa. Vou mostrar pra vocês como é que tá a nossa antena da Starlink. Primeiro, a gente tinha colocado ela aqui, no chão. A gente ficou com muito receio dela ficar no chão, solta. Tem alguns cachorros soltos ou o cachorro que vem da rua mesmo. A gente ficou com receio. Aí, o que, que a gente fez? A gente colocou ela ali em cima. Ela é bem pesada, tá? Ela não é levinha, ela é bem pesada. A gente colocou ali em cima e a gente fez uma mega gambiarra com barbante. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Cadê meu dedo? Cadê meu dedo? Aqui, ó. Aqui e aí amarra ali. Mas, é assim, é bem provisório. Muito provisório. A gente tá querendo mudar essa forma de deixar ela desse jeito. Mas a gente quer deixar ela assim, nessa posição. Mas ainda não sabemos como. Mas tá sendo ótimo, ó. Não tem nenhuma obstrução. Tá perfeito. E a gente tá super satisfeito. Super satisfeito, por enquanto, com a Starlink. A gente pretende ir em lugares que realmente a internet não pega nada. Aqui não pega, na verdade, né? Aqui não pega nenhum sinal. Aqui não pega, claro, TIM, Vivo, aqui no camping onde nós estamos. Aqui tem a fibra, o Wi-Fi do camping, que quando a gente precisa, realmente a gente usa ele. Mas depois que a gente instalou a Starlink, não precisamos mais usar o Wi-Fi do camping. Tá tudo perfeito. Aqui bem na beira da rodovia tem essa Fazenda Sul do Paraguaçu, Fazenda Oracinópolis. A gente veio aqui com os nossos amigos, a Túlia e a Fernanda, e paramos aqui. Ô moça, e aí? Tá muito selvagem aí, hein? Nos perdemos? Sim. O que que fala na placa ali? Oi, fala que a gente tá aqui. Eu acho que tem que andar um pouquinho nessa trilhazinha aí. As pinturas rupestres. É, mas as pinturas rupestres são na pedra mesmo. Mas no meio do mato, assim? Oxi. Não, não sou tão selvagem, não. Diz aí, amor, como é que são essas pinturas rupestres? São de quando? Quem que fez? Como é que chama o artista? Foram os antigos povos indígenas, há milhares de anos atrás, lógico, né? E ainda fica aqui essas pinturas. Agora a gente só precisa achar essas pinturas. É. Porque é muito interessante. Vocês imaginam, né, gente? Há milhares de anos atrás. É, muito legal. Muito legal. Mas... Bora. Ai, meu Deus. É muita aventura pra mim. Filma aqui esse mato, pelo amor de Deus. E esse... E essa pegada, hein, amor? Não. Olha isso aqui. É. Olha isso aqui. É disso que eu tô falando. Ai, mesmo. Eu quero voltar. Ai, não quero ver mais, não. Ó. Isso aqui, sabe do que chama... Como é que chama esse bicho aqui? Bicicleta. E aí, Daniel Sobreira? E aí, aventureiro? Vocês estão vendo que é ele que tá guiando a gente, né? O perigo a gente não vê. Ai, ai, gente. Já ficamos em dúvida várias vezes se a gente estava certo ou não. Mas o Tarzan, o Daniel Tarzan, ele falou que nós estamos no caminho certo. Né, amor? Tá chegando, pelo amor. Já tô cansada já, hein? Ai, quero um açaí. Ai. Vamos ver essas... Tá chegando mesmo. Tá? Chegando. Vem, amor. Lock. É, peraí que eu tenho que... Eita, mas a gente... Ó, peraí, tem mais uma trilhazinha. Tem que olhar aqui no aplicativo. Porque senão... Ah, tem uma placa ali na frente. Mas não dá pra entrar aqui, não. Aqui tem até um guerre-guerre aqui, mas não dá pra... Não. Chegamos. E olha aí, ó. Várias pinturas. E aí, amor? Legal, né? Interprete. Interpretar.
Vamos lá. Olha. Esse é um pote de mel. Pote de mel, não bota a mão, não. Pote de mel. Eles estão em busca de São um pote de mel. Pessoas. Pessoas. Aí aqui. Montanhas. As pedras. Aqui tem um fogo. E esse tanto de pinguim aqui? Os dias que eles ficaram aqui. Ó, oh, é mesmo, hein? Os dias que eles ficaram aqui. Pode ser? É. Que legal, gente. Tem vários aqui, olha. Aqui é mais claro. Olha, a gente acha muito interessante, gosta bastante, mas entendimento zero. Para quem entende aí, pelo amor de Deus, vamos lá, vamos decifrar aqui pra gente esse desenho. Por que que essa cor é diferente dessa? Ó, tem essa cor, tem essa que é um pouco mais escura, tem um branquinho ali. E esse bichinho aqui que parece uma baratinha. Esses riscos, ai, são muitas interpretações. A gente tá tentando desvendar, né, Fê? Mas não tá rolando. Agora a Jane tá na frente. Vai lá, Jane. Mostra-nos o caminho. Jane de vestido, super estilosa. Você tá... Vestido de colar. Meu amigo, sou fashion. E aí, amor, gostou? Gostei. Achei bem legal. Eu nunca tinha visto uma pintura rupestre de perto assim, então é bem legal a gente tentar ficar imaginando o porquê dos desenhos, as cores. E imaginando como era antigamente, como né? Como era, é assim, com o que eles desenhavam, né? É... Era com plantas, né, eu creio, mas... Muito legal mesmo. Mas eu acho que eu já tinha visto alguma pintura rupestre em outro local, mas eu não lembro aonde, eu sempre esqueço essas coisas. Por isso que é bom tirar foto, porque aí depois a gente lembra. Mas a gente gostou bastante, é bem pertinho do camping, perto da cidade também. E antes, eu acho que antes da gente vir aqui pra Chapada, a gente já queria vir aqui. Sim, já, né? Já tinha chamado nossa atenção já. E graças ao Arthur e a Fernanda... Estamos aqui, porque a gente veio com eles. E agora vamos prestar atenção na trilha aqui, porque senão você já sabe, né? Você não é o Tarzan, o rei da selva? Então tira o tênis, vai descalço. E vai olhando pra frente, não pro chão. Porque eu sou a Jane moderna. Ai, eu sou a Jane do shopping. Ixi, eu vou parar de gravar, porque já... Nossa, já desmoronou aqui o assunto. Olha, quando eu falo que o Daniel Sobreira tá se achando... É porque esse homem tá se achando. O que, que é isso agora? Não. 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 Não, gente. Ó. Eu acho que eu vou terminar esse vídeo agora. Eu não sei nem quantos minutos que deu de vídeo, mas eu tenho que terminar esse vídeo. Não dá mais. Não dá. Não dá mais pra levar a sério esse homem. Olha o jeito que ele tá andando, gente. O Daniel Sobreira, ele não anda assim, não. Olha o jeito. Olha isso, Brasil. E ele vai. Ele vai. Olha. Não, se uma onça me pegar aqui, tchau, Ana Raquel. Porque, olha, esse filho da mãe, ele vai me assustar. Amor, eu tô te vendo, amor. Olha, eu quase caí. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Que é isso, gente? Que é isso? Pronto, agora eu acho que ele voltou ao estado normal dele. Eu acho. Agora ele tá vendo rastros. Então é ele. É ele, gente. É o estado normal dele. Aqui, ó. A sambada. Agora vai ter sambada. Vai, Tarzan, samba. Ai, meu Deus. Que é isso? Meu Jesus, ele tá... Gente, olha, esse homem tá se achando. Ele tá se achando. Olha o jeito que tá andando, com as pernas tudo abertas, com os braços arreganhados. Olha! Olha ele, Brasil! Graças a Deus, estamos chegando. Chegamos. Doce ilusão a nossa de achar que era nessa pedra aqui, né, gente? Nossa Senhora. Mas chegamos, paramos bem aqui na rodovia mesmo. Bem na rodovia... Tem aqui essa entrada para a fazenda, essa fazenda Horacinópolis. E aí a gente anda... Gente, eu acho que dá...
1 quilômetro. Eu acho que é 1 quilômetro. Nem isso eu acho direito. Mas é uma trilha muito de boa. Ali na frente tem uma placa e a gente achando que era aqui. Ai, ai, olha. Só a gente mesmo. A gente não é bicho do mato, não, gente. E, ó, tem uma placa aqui. Deixa eu mostrar. Acho que o Dani já mostrou essa placa. Aqui, ó. A gente tá aqui. Aí a gente sobe um pouquinho, aí já é a pintura rupestre. Aí lá em cima tem um mirante, que é 7 quilômetros daqui. Aí é chão, viu? Então vamos. Não sei se a gente vai na cidade agora, se a gente já vai voltar. A gente tá por conta deles. Ó o Tarzan. Ó, olha ele vindo. Olha ele vindo todo sério. Todo sério. Olha a cara dele. Eita, cansou. Eita. A gente parou aqui bem onde acontece a feirinha, onde foi o festival aqui, estacionamos o carro. E aqui, a rodovia, atravessando a rodovia, tem um balneário ali, tem um local ali que o pessoal parece que toma banho, não sei se é um rio, se é uma lagoa. Vamos descobrir ali o que que é. Vamos lá, né, amor? Vamos ver se tem água, né? Oxi, que zoom é esse? Chegamos, mas tá primeiro que tá fechado e segundo que não tem água. E a gente tá, eu nem sei se tá podendo entrar, mas a gente tá entrando do mesmo jeito. Está perigoso. Tomara que ninguém nos prenda, tomara que ninguém pegue a gente. Mas olha que gostoso aqui. Mas o cheiro não tá muito bom não, não sei se passa esgoto por aqui, não sei. Mas olha, gostoso, mas tá bem seco. Nossa, tá bem seco. Mas é um lugar gostoso de ficar, olha. Legal. É bem na rua da feira aqui, ó, da cidade. Mas tá bem seco. Ixi, tá bem seco. A gente veio aqui porque a Fê e o Arthur, eles têm 2 cachorros, né? E eles gostam muito de nadar. Aqui seria ideal, né? Mas a água tá muito parada, tá muito seco aqui. E cada dia que passa, a gente descobre mais coisa de Mucugê. Uma cidadezinha com 13 mil habitantes, mas com tanta coisa rica para se mostrar, né? Esse balneário aqui, o cemitério que a gente já conheceu, as pinturas rupestres, várias cachoeiras ao redor dessa cidade. E a cidade em si é maravilhosa, olha. Ai, que delícia. Não fomos hoje no Olho d'Água, mas ainda iremos. Mas também a gente não perdeu o nosso dia, né? Não, passeamos bastante. Passeamos bastante, o Dani descobriu um novo dom dele. Não vai vir aqui a altura do... A gente acha que aqui o rio vem até a borda desse... Ó, quase dessa altura, hein, mano? Eu sou maior que ele. Você falou que eu era baixinha. Eu sou maior que ele. Quando eu subo, eu fico maior ainda. Ai, agora ela vai nadar. Olha lá. Já combina. Eita, agora vai cantar forró. Nossa. Sinal que... Acabou o dia. Gente, como abriu o tempo, hein? Olha. Gente do céu. Nem parece aquela manhã nublada. E chegamos aqui, ó, nesse açaiteria Raizen. Uma delícia, né, amor? Na verdade, na rua, a rua, o carro passando. Quanto que é o quilo? 50 e... 50 e pouco, é barato demais, não, né, amor? É uma delícia. É uma delícia. Não, e o lugar é muito gostoso. Bem pertinho aqui da praça do Banco do Brasil. Vale muito a pena conhecer. Ai, que gostoso. E olha só que delícia, gente. Olha isso. Tomei esse daqui. Com creme de maracujá, com creme de Nutella e tem outros cremes. Olha que cor linda esse de pitaia. Maravilhoso. E tem aí os acompanhamentos. Tudo aqui, ó. Que delícia. E depois desse passeio histórico aí nas pinturas, foi muito legal, né, amor? Foi muito legal. O Dani, assim... Super. Nossa, rei da selva. Super rei da selva. Agora chegou o finzinho da tarde aqui e a gente vai passear com os nossos bichinhos, com os filhotinhos aqui, com a Mari e com o Sivuca. E o que mais? E é isso, descansar, né? Bom dia. Ontem não rolou o passeio assim que a gente tava esperando, né, pro Olho d'Água, porém hoje vai rolar. Não pro Olho d'Água, mas hoje a gente vai conhecer a Cachoeira do Buracão, que fica a mais ou menos uns 80 quilômetros daqui.
parece que é 40 de asfalto e 40 de terra. Iremos com amigos, iremos o carro cheio, inclusive. Então eu já tô aqui dando uma voltinha com a Mari, porque hoje é o dia inteiro de passeio. E como sendo o dia inteiro de passeio hoje, a gente fica meio assim, né, de deixar os nossos filhos, porque a gente deixa super tranquilo, mas o dia inteiro vai ser a primeira vez que a gente vai deixar eles. Então, mas o bom é que vai ficar uma pessoa aqui no camping. E aí a gente já pediu para o Francisco dar uma olhada neles, pelo menos umas duas vezes. E aí ele vai olhar eles para a gente um pouquinho. Aí a gente consegue ir mais tranquilo, né? Estamos ansiosos para conhecer essa Cachoeira do Buracão, que é bem famosa por aqui. Mas antes... Ó, quem precisa dar sua voltinha matinal sempre, né, filha? Bonitinho, vou sentir saudade de você. Coisa linda. E pronto, todos já comidinhos, já foram no banheiro, já deixamos instruções para babado deles por hoje. E vamos, que hoje a gente vai com a turma ali, ó. O povo já tá esperando a gente. Já vamos. A Mari tá comendo bibi. Daqui a pouquinho você come, né, filho? Tchau. Tchau, preto. Aqui vai ser uma tirolesa, uma das maiores tirolesas que existe. Uma cachaçaria aqui, que ainda vai abrir, né? Show. Você vai, amor, nessa tirolesa? Eu não vou, não. Você vai? Oh, claro que não. Chegamos na primeira etapa. Aqui, ó, a placa, ó, Cachoeira do Buracão. Chegamos aqui, eu acho que a gente vai ter que pagar. E aí depois a gente continua. Anda um tantinho bom, né, amor? Tem um guia, eu acho que vai com a gente. Não sei como é que é. Eles vão, talvez, de moto, né? É, aí a gente paga uma taxa. E continua mais 7 km. E vamos saber essa taxa, né? Vamos lá. Chegamos, aí o guia fornece pra gente aqui uns coletes, porque vai ter um lugar lá que a gente vai atravessar na água. É, não sei se vai dar pra filmar, né, amor? Mas a gente vai tentar. É. Ó, lá em cima a gente pagou 15, aqui eu acho que a gente vai pagar 60. Por pessoa. Ah, por pessoa. E cada um é obrigatório levar colete. Isso. E aqui é o espaço onde os carros param, e aqui parte pra trilha. Bastante gente aqui, parece. É, a gente anda, a gente não vê nenhum carro, né? Parece que não tem ninguém. É, quando a gente chega... Só vem mais cedo. É. Bora começar. Ó, até de bonezinho. Tá demais, ó, hein? Olha ali, ó. Vamos proibido. Ver. Olha o que tá proibido. Eita. Que decepção. Portal da entrada do parque. Vocês vão querer uma fotinha. Aquele lugar que a gente tava, agora visto de frente. Fica tudo cheio aqui, né, Manuel? Isso. Nossa, caramba, que lindo. Tudo cheio d'água. Com a queda grande, bem forte d'água lá no paredão. Que show, hein, amor? Que lindo, hein? Muito lindo. Né? Cadê o vinho? Chegamos aqui, ó. De água, mas... forma a queda aí. Ah, sim. Cachoeira das Orquídeas. Que legal. Linda. É um pouquinho de água que vai descendo, né? Já foi. Ali também, ó, lá no canto. É. Que massa. Legal demais. Bem alto. Bem alto. E ó, o Manuel tava falando que tem um rapel aqui de 90 metros, amor. E aí, vai ter coragem? Quara Aventura. Ah, tá. Caraca. Eu tô fora. Passar a cachoeira por cima. É. Mirante da cachoeira. O que é o rapel? Aqui que é o rapel ali, ó. Eita. Aqui a Ana tá colocando essa cinta de segurança aqui só pra poder ver ali mais de perto ali o mirante. E aí, eu posso ir? Olha aqui, ó. Que legal. Ah, não, achei. E olha só, pra gente poder vir aqui no mirante, tem uma corda aqui e tem essa proteção de segurança, ó. Tô com ela, tem a corda que é fixa ali. Pra proteger, né? Porque vai que, né, gente? Mas eu não vou arriscar muito, não. Mas, uau! Olha que coisa linda! Caraca! Arrasou! Olha o pessoal lá embaixo, não sei nem se vai dar pra ver no vídeo. São 85 metros essa queda aqui. Que coisa mais linda, meu Deus do céu.
E a gente tá bem na pontinha aqui, mas com equipamento de segurança aqui, ó. Então aqui não é permitido vir sem colocar essa cinta, esse equipamento. Nossa, aqui. O pessoal tá esperando, né, vamos. Gente? Caraca, que lindo. Que lindeza, não, né, que mano? Que lindeza. Estamos chegando já no fundo aqui. Olha quantas tonalidades de verde. Maravilhoso, que é. Olha que legal, gente, essa cachoeira, como chama? Manuel, Recanto Verde? Cachoeira do Recanto Verde. Ela é subterrânea, a água desce, vai por baixo e aí ela começa a mostrar quando a gente vai deixar nossas coisas, que aí a gente vai mostrar lá embaixo. Olha que surreal. Lindo demais. Agora é a hora. Agora é a hora que a gente vai ver se o Dani vai empolar ou não. Se empolar, vocês vão ter que levar ele, viu, no colo, porque ele tem alergia à água gelada. Então... Não, mas hoje eu tô pronto pra aventura. Entendi. Então vamos. Bora. Gente, não, para tudo. Não, isso aqui não tem palavras pra descrever, né, amor? Meu Deus do céu. Onde a gente tá? Ó, pra chegar até aqui, a gente veio nadando entre... Nos cânions aqui, né? Aí a gente não foi com celular, né? O Manuel traz o celular na bolsinha. Aí a gente foi até lá na queda... Ah, é, esse trajeto aqui, a gente vem meio que contra a correnteza, assim, mas é bem fraquinho, bem suave, então é bem de boa de chegar. Aí na hora que a gente chega lá, aqui no poço, assim, mais perto da cachoeira, aí fica um pouquinho mais forte, mas também nada demais, assim. Mas a água é fria. Demais, é lindo demais. É lindo. E aqui, como a gente comentou, a gente veio nadando de lá, deixamos as coisas lá... Eu não sei quantos metros dá, mas dá uma contornada aqui pelos cânions. E tem a opção também de descer de rapel. São 90 metros. Os nossos amigos Arthur e Fernanda descer, né, mano? R$200 por pessoa. R$200 por pessoa para descer de rapel. Acho que a gente mostrou lá de cima, né? As imagens lá de cima. Lindo demais, gente. E de volta ao ponto, eu tô tremendo de frio. Gente, nossas coisas aqui. Nossa, tá toda suja. Toda suja. Tem que entrar 3 vezes. Primeira vez foi... Foi lindo. Foi lindo, porque a gente tava com o corpo quente, assim, e ansioso. A segunda. Foi sofrida. E a terceira? A terceira eu já queria chegar logo. Nossa. Então. E o problema é que aqui, mesmo com o céu aberto, que tá meio fechadinho, o sol não bate muito, né, amor? É, então muito fundo, as pedras, os cânions. Ai, mas valeu muito a pena. Nossa, agora a gente vai lanchar aqui, que tá todo mundo morrendo de fome. É agora aquela hora boa, que todo mundo esperava, ó. Quentinho, de roupa, comendo, fazendo um lanchinho. E ainda tem mais uma outra parada. E aí tem comida, a volta. Hein? Ah, é mesmo? É, é. Tava lá uma comida boa. Tem uma coxinha famosa aí, que a gente é ansioso. Hora de voltar, né, amor? Voltar, agora. Olha essa árvore que linda, gente. Linda. Muito linda, né? Vamos voltar, que agora é só subida. É. E ó, dos nossos bichinhos, né? A gente deixou lá o Francisco, que ele vai passear com a Mari, dar comida pro Sivuca. E antes da gente chegar aqui, a gente conseguiu um Wi-Fi, né, amor? É, e pra vimos ver a que cara, eles estão super bem. Tá. Lá em cima, quando a gente chegar também, vamos dar mais uma olhadinha neles. É. Cansou, amor? Só uma subida, hein? Não, mas essa foi a subida, foi triste, né? Hein? Essa subidinha aqui foi. Foi, era bom que a gente tá descansando, esperando o resto do pessoal voltar. Chegamos, hein, amor? Vencemos a volta. Nossa, a água acabou, né, amor? A gente tá seco aqui. Vamos ver se tá aberta aí pra gente comprar uma aguinha. Essa moça, né? A gente já chegou naquele desespero louco de abrir a porta da Kombi, de ver como é que nossos filhos estão. A Mari tá, ó, ficou ótima, passeou com o Francisco aqui do camp. Sivuquinha comeu também. E agora tá, cadê? Tá passeando com... Aqui. Passeando com o Dani. Estão todos bem, né, amor? Chegamos morrendo de fome também, já comeu uma pizza já. Gente, a gente veio compartilhar aqui a nossa opinião. Eu e a Ana, a gente estava conversando aqui com relação a essa questão de cachoeira, assim, principalmente gosto, assim, né? Porque é muito de gosto, né, amor? Sim. Entre
cachoeira e praia. A gente ficou muitos meses, a gente ficou quase um ano no litoral, né, amor? Foi. Quase um ano no litoral. Eu, particularmente, desde a barriga da minha mãe, desde muito pequeno eu vou na praia e eu sempre tive essa ansiedade, assim, de chegar na praia, até por ser de Minas, né, você de Goiás, né, amor? Como a gente não tem mar no nosso estado, perto da nossa cidade, a gente tem que viajar muito, assim, pra chegar na praia. Eu acho que isso vai criando na gente uma ansiedade boa, assim, da gente visitar a praia, né, aquela coisa. Cachoeira, por exemplo, lá na nossa região, lá em Uberlândia, por exemplo, que é a cidade que a gente morou, que eu nasci, que a gente morou por muitos anos, tem muita cachoeira, mas acaba que é aquele negócio. Inclusive, é uma coisa que muita gente que mora na praia fala, né? Quem mora na praia, muita gente que mora fala que nem vai. É... Nem vai na praia, assim, direto, porque é uma coisa tão comum, assim, do dia a dia, que vai deixando pra depois e tal. E cachoeira com a gente foi a mesma coisa. A gente, de vez em quando, a gente ia na cachoeira. Nossa, dá pra contar em uma mão só quantas trilha vezes a gente nunca tinha feito, né? A gente ia nas cachoeiras que não tinha trilha, assim, que era facinho de chegar e tal. Trilha que a gente fez foi em Itacaré. Foi, a primeira trilha mesmo, assim, que a gente fez foi em Itacaré, que foi ainda nessa nossa viagem aqui, né, nessa nossa expedição pelo Nordeste. E não foi pra cachoeira, foi pra praia. Foi pra praia, é verdade. Assim, vou dar a minha opinião com relação à praia e cachoeira, depois você dá a sua. Eita, polêmico. É polêmico. Ó, eu continuo gostando mais de praia, mas tem os pontos positivos e negativos. Por exemplo, a questão, antes, quando eu era mais novo, eu gostava de mar agitado, com onda, porque eu gostava de ficar atravessando as ondas. Fazendo jacaré. É. Hoje em dia eu já gosto de um marzinho mais tranquilo, igual os que a gente pegou lá em Alagoas, né? Aquele mar tranquilo, sossegado. Só que o mar tem aquela coisa do sal, da areia, que você sai e você tem que passar numa ducha, você tem que tomar um banho, porque você fica se sentindo meio sujo, assim, sim, né? Por conta do sal, da água. E a cachoeira não, assim. A cachoeira você entra, você meio que... Lógico, tem que tomar banho, né, amor? Depois, por favor, né? Mas você já se sente mais limpo, assim, mais renovado. Sim. Tem toda aquela questão de energia também, de renovar, assim, e tal, né? É muito legal. Mas eu ainda gosto, porque, por exemplo, o mar de Alagoas, a gente pegou uns mar bem quentinho, né? E cachoeira não existe isso. Não. Se existe, é muito raro, né? Cachoeira, a água geralmente é mais gelada. E pra quem não sabe, eu tenho alergia à água gelada. Então, eu prefiro praia, mas eu tô gostando demais dessa experiência aqui com as trilhas, com as cachoeiras. Nossa, até por a gente ter passado tanto tempo assim no litoral, eu acho que essa experiência aqui tá sendo muito legal, assim. É, e assim, o Dani, ele não é muito fã, assim, de ficar andando muito também. Então tem umas trilhas também que são bem puxadinhas, mas ele até que... O lance do desafio é legal, assim, de você se desafiar e tal. Mas eu confesso que às vezes eu sinto uma preguicinha. É, o Dani sente. Mas eu fico bem dividida, sinceramente. É. O Dani, eu acho que ele gosta mais de praia do que... Eu amo praia. Amo, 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 amo. A gente, assim, a gente combina muito com relação a isso. Porque a gente gosta de ficar na praia, a gente gosta de curtir a praia. Se deixar, a gente fica a manhã toda, a tarde toda. A gente gosta muito de aproveitar a praia. A gente gosta de entrar no mar. É. Então, e a gente não tem essa frescura, assim, de ficar... Ai, porque eu vou ficar grudando e tal. Realmente, o Dani falou um ponto que realmente isso às vezes incomoda um pouco. Ainda mais morando dentro da Kombi. É muita areia dentro da Kombi. Se a Mari vai na praia, a gente tem que dar um banho nela antes de entrar na Kombi. Olha, é um rolê. É um rolê. Se vocês acham assim que... Ai, porque é vida morar dentro do motorhome e ir pra praia. Não, gente. Não tem, é. Tem a questão, olha, assim de... O dia a dia é muito complicado. Porque tem a areia, tem a maresia. A maresia corrói nossa Kombi. Sim, esse é um ponto também. Nossa. Que eu acho que a gente depois, em algum vídeo, a gente vai voltar pra falar disso. Meu Deus. Você tocou num ponto interessante que é da Mari, né, amor? A Mari, ela, nessa nossa viagem, mais de um ano aí, né, rodamos muitos litorais, a Mari aprendeu a gostar de praia de um jeito, assim. Ela não é daqueles cachorros que entra e tal, mas ela, quando o mar tá sem onda, ela entra, ela se diverte. Mesmo quando o mar tá com onda e ela não tem coragem de entrar, que ela tem medo da onda, ela se diverte muito na praia. Sim. E nas cachoeiras, a gente geralmente não leva ela. A gente nunca levou, na verdade. Por conta da trilha. Por conta da trilha, a gente prefere deixar ela, assim, a gente se sente mais seguro deixando ela, e aí tem esse ponto também, né? E pode não parecer, né, gente? Mas a Mari tem 8 anos.
Tenho 8 anos. Já é uma jovem senhora. É, então a gente não vai ficar forçando ela a ficar fazendo trilha muito longa e tudo mais. Sivuca nem se fala. Sivuca realmente, se ele ouve barulho de chuva, ele já fica assustado. Então quem dirá, mar e cachoeira, ele tá fora, assim. Ele não anima. Mas assim, eu amo praia, eu amo... Tem esses pontos negativos. A cachoeira tem me surpreendido muito, porque eu sempre gostei, mas eu nunca fui assíduo, assim, de ir sempre em cachoeira e tudo, mas eu sempre gostei. Sempre gostei de rio, sempre gostei de água, sempre. Água gelada também, eu não me importo. Mas tem me surpreendido bastante. As trilhas eu tenho gostado, é. Eu nunca tinha feito trilha. É, e chegar na cachoeira depois de uma trilha é um muito prêmio. Satisfatório, é, né? É muito legal. É um prêmio, é. Tipo, você entrar, você curtir, você ficar lá. É muito gostoso. E tá sendo legal, né, amor? Porque a gente tem pego umas trilhas com o tempo um pouco nublado. É. E isso é bom, porque você cansa menos. Mas isso, assim, mesmo, tem gente que acha, ah, tá nublado, você não vai ter depois animar de entrar na água. Anima. Anima. Porque aí você já tá cansado da trilha, já mormaço, tá... É, né? Você tá com o corpo quente, e aí é uma delícia entrar na cachoeira depois de uma trilha. Quando a gente fez aí a trilha do Buracão, a gente andou 3 quilômetros para chegar até o Buracão, e tava meio nublado. Mas quando a gente chegou no Buracão, a gente tava com uma sede tão grande de entrar, e a água do Buracão é muito gelada, porque o sol não bate sempre no poço, então é muito gelada. Mas a gente entrou assim com uma vontade, e a gente curte, a gente aproveita. Enfim, gente, eu fico meio a meio. Agora eu quero saber de vocês, se vocês são mais da trilha cachoeira ou mais da praia e do mar. É. Queremos saber aí a opinião de vocês. Eu confesso, gente, eu fiquei em cima do muro. Eita! O ideal é até você fala se você conhece algum lugar, porque eu sei que tem alguns lugares do Brasil que é muito perto. Sim. O mar e a cachoeira. Por exemplo, se não me engano, no Espírito Santo, né? É um estado pequeno, mas que tem essa riqueza, essa diversidade. Você tá na praia, você anda alguns quilômetros, você já tem cachoeira, assim. Eu acho que o litoral de São Paulo também. Se você conhece algum lugar que é desse jeito, já fala pra gente, porque eu acho que aí vai unir o útil ao agradável. Sim, com certeza. Mas é isso, a nossa opinião é essa. Fica aí a polêmica, a gente joga pro universo, porque tem gente que é muito 100% trilha e tem gente que é muito 100% praia. Eu então... não consigo entender quem não gosta de praia, mas eu respeito. Ah, bom, gente. Praia é maravilhoso, gente, pelo amor de Deus. É, eu posso dizer que estamos quantos por cento recuperados? 50. Eu deixei roupa de molho hoje. Não sei que coragem que eu vou ter para lavar a roupa. Mas olha, estamos ainda nos recuperando, mas... Que passeio incrível, que né? Que passeio incrível, acho que vale super a pena. Demais. Mas eu não sei, você acha que de Kombi... É bem difícil, a difícil, estrada... né? Tem umas duas subidas ali que... Na volta, principalmente, né? Na ida tem bastante descida. Na volta tem umas subidas ali que a Kombi ia ter muita dificuldade. Uhum. Que além de ser bem íngreme, é muita areia. Muita areia. O carro, né, a gente foi na Doblô, ele derrapou bastante, assim, é difícil. É. A gente não teria coragem. A gente é bem... Nutella. Nutella. A gente é fresco com a nossa conta, né? Cauteloso, cuidadoso. É, com certeza. É. Tem gente que talvez já tenha ido de Kombi e tal. Não, não duvido da capacidade da Kombi, duvido da nossa. Mas o pessoal falou assim, que quando começa a chuva é impossível ir, porque fica uma piscina. A estrada. Então, resumindo, ó, daqui até lá deu uns 80 quilômetros, 40 de asfalto e 40 de terra. Uhum. É, a gente pagou R$15 para entrar no parque, mais R$50 o guia. É, o guia você pode escolher, é obrigatório ter um guia. Sim. Né? Eu não sei se tem diferença de preço dos guias, né? Mas esse já foi uma indicação aqui do Rubens, que é o dono do camp. Né? O seu Manuel, super gente boa. E valeu a pena. Valeu a pena. Uma hora de passeio, trilha? É um passeio de dia inteiro. Você tem que ir cedo. A gente saiu daqui às 9. Seria até legal ir antes, porque aí a gente pegaria talvez... Apesar de que ontem tava meio nublado, né, amor? É. A gente pegaria mais sol ali dentro, ali do canyon mesmo. Uhum. Né? Que deve entrar por volta de meio-dia. Caraca, e a gente demorou sabe quantas horas? 4 horas pra chegar. 4 horas pra chegar. Saindo daqui até chegar dentro da cachoeira foram 4 horas. Mas é porque a gente foi bem tranquilo. Paramos bastante ali, tem alguns mirantes no caminho. Foi. Né?
E olha, uma dica, para na ida, gente, porque na volta você só quer chegar. Você não quer saber de nada, é. Você não quer saber de nada. Então, tudo que o guia falar, vocês querem parar, quero. Quer tirar foto, quero. Faça. Então, tudo na ida. É. Mas é um passeio que vale muito a pena, né, amor? Vale. Dá uns 3 quilômetros de ida e 3 de volta, mais Isso. ou menos, né? Mas, assim, uma intensidade moderada, né? Então, não é fácil. Pra gente que é bem iniciante, assim, em trilha... É. Não é fácil, mas é super possível de ir tranquilo. É, bem de boa, acho que vale super a pena. A gente tá terminando de arrumar a nossa Kombi, que hoje vai ter passeio mesmo com esse tempo cagado. Vai. Vamos passear, vamos fazer trilha, porque agora a gente, somos aventureiros, somos, né, amor? Somos aventureiros. Vamos conhecer uma cachoeira acho nova. Acho que a gente, inclusive, vai mudar o nome do nosso projeto. Não, não vamos, não. Vamos conhecer uma cachoeira. Pet na trilha. Pet na trilha. O que vocês acham? Não, amor. Sossega. A gente vai conhecer o Cachoeira Nova, que a gente ainda não conhece. A trilha pequena, espero eu. Porque eu não acordei assim naquele ápice da disposição. E esse fim de semana vai ter mais coisas, né, amor? Ai. Tá tendo um evento aqui na cidade. E a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês que evento que é esse, o que tá acontecendo. Vamos fazer trilha com pessoas muito especiais, Verdade. Muito legais, que a gente não conhecia pessoalmente. Verdade. Então vamos lá, porque Bora. A gente tem muito o que arrumar ainda. É sempre assim, gente. Sempre quando a gente sai com a Kombi, seja pra abastecer ou seja pra fazer uma trilha, a gente sempre Todo tem... Todo um procedimento. É sempre um processo. Então bora. Mas vamos, a gente se encontra na trilha. Tchau. E a combinha parada num lugar diferente aqui, olha só, no meio do nada. E tem umas pessoas aqui, olha aí. Vamos fazer trilha hoje com profissionais. Ei, Será gente. Que a gente vai dar conta, amor? Vamos, trilheiros viajantes e também... Emily Diogo. Diogo. Vão guiar a gente aí pelo mato afora. Publi aqui. Uma publi. Se você for pra Trancoso... Aquele lugar maravilhoso, esplêndido. Vocês têm que ficar onde? No Campo Mandacaru, gente. É verdade. Por favor, hein? A gente mesmo ainda não ficou, não, mas tá. ficaremos. Bora. Os filhotes ficaram ali dentro. Estão ali, super aconchegados ali, com climatizador, exaustor e tudo mais. Vão ficar super bem. E hoje não tem sol, né? Isso é bom também, né? Porque... É, do buracão a gente não pegou sol, esse aqui também, não. Estamos dando então, sorte, tá bem, né, mãe? Que não peguemos chuva também. É. E amor, como é que tá? Subidinha deu uma desgastada, hein? Meu pai na glória. Nossa senhora, mas vale a pena. É, bonito demais, né? Nossa. Muito linda. O posto tá bem ali, né, amor? Pertinho. Assim, o que é cansativo é porque é subida de pedra. É, a gente subiu bastante, agora vamos descer aqui. A gente desce, agora a volta vai ser tranquila. Amor, ó, a água já tá ali, o poço, né? E já tá dando pra ouvir a quedinha. Tá sequinho, né? Tá. Pelo menos é uma cascatinha, né? É, dá uma refrescada, né? Bora. Amor, vamos lá, ó. Tem um poço ali bem legal. Aí. E eu? Você, Não, pode deixar. O tempo tá abrindo, hein, gente? A Emily lá na pedra. Eu acabei de sair, eu entrei, viu, gente? Acabei de sair, olha só. Tá abrindo o céu. Bom demais. É uma delícia, né? A água não é muito gelada. Delícia. E aí, amor? Deu nossa cota. Ó, hoje a gente não esqueceu. Ah, é. Aí. Todas as trilhas que a gente fez na Chapada, a gente chegava no poço e falava assim... Por que que a gente não trouxe? Mas aqui é bem tranquilo, assim, que tem bastante... A gente já pegou lugares piores, Piores, né, com mais pedrinha, assim. Aqui tem só essas pedras grandes mesmo, assim, então é bem tranquilo de andar. Não é muito fundo, né, onde a gente foi ali. Agora eu vou me enxugar, que eu tô com frio. Vá. A descida é a hora que o joelho chora, hein, amor? Cuidado com o joelho. E a última, seu joelho ficou doendo uma semana. Foi. Véi, a idade chegando. Ó, me respeita. O que aconteceu aí, amor? Ó. Recebi uma cagadinha, gente. Isso é um bom sinal. Diz que é dinheiro, fala, né? Que é dinheiro. Que venha mais. Que venha. Fazer, que eu aceito. Vencemos a subida. Vencemos. Foi difícil, viu? Uau, tivemos que respirar umas 2, 3 vezes. É. E a gente achando que tava chegando, todo mundo ficando feliz. De repente a gente vê um pontinho amarelo, como diz o Diogo, pontinho amarelo no meio do nada ali. É a Kombi, tá longe ainda, amor. Deixa eu tentar mostrar aqui. Mas o bom é que não tem subida, eu acho. É, não, essa parte... Ó, não sei se vocês vão conseguir ver aí no vídeo, viu, mas...
Nem eu tô vendo o vídeo. Enfim, tá ali, gente. Ai! Vai, vamos ver como é que tá esses bichos, meu Deus. Tem gente se movimentando. Marinês fica louca quando a gente chega. Ah, cadê meu amor? Oi, minha princesa. A cara de sono do outro. Cadê? A cara. Ai, que sono. E chegamos como? Chegamos como? Como que a gente chegou? Nossa, a gente foi no tempo. Olha uma queimada ali, ó. Ai, caramba. A gente chegou no tempo certo, hein? Na hora certa pra ajeitar as coisas, Jesus, e fugir da socorro, chuva. Socorro, Deus. Hoje a gente vai ficar quietinho aqui. Graças, mas amanhã, pelo que eu percebi, iremos acordar 6 horas da manhã para sairmos aqui do camping 6:30 da manhã para... Pra viver a vida maravilhosa. Samba! Gente, esse meu marido é muito dançarino. E as coisas já estão aqui, já pré-arrumadas. E só aguardar a chuva agora chegar. E aqui a gente trabalha com horários. 6:26 da manhã. Estamos todos de pé. Pra gente ver a largada da corrida que está tendo aqui em Mucugê. Isso é inédito, viu, gente? Isso é muito inédito. Principalmente ele. Tá tendo um evento muito legal aqui na cidade de corrida. E hoje é a largada. Então a gente tá indo lá ver a largada. E depois a gente vai tomar um café da manhã. Bem gostoso lá na cidade mesmo. E tá todo mundo se preparando já. O pessoal ali, ó, do último carro. Eles são fotógrafos, então eles estão se preparando. Tem os corredores também. O pessoal, a maioria já foi já. Porque... largam, vai largar às 7, então já são 6:30, tem que estar lá. E aí, meu bem, você não animou de fazer 80 quilômetros, não? Quase. 80 quilômetros, gente. Assim, tem várias outras, né, amor? Tem. Mas a maior é 80 quilômetros. A partir de 8 quilômetros. Meu Deus. A menor que é 8 é... Ainda mais nesse horário, né? Como diz o Rubem, ele nos corrigiu. A gente não tá indo pra corrida, a gente tá indo ver a largada. A gente tá indo pra corrida do pão de queijo, do café, depois. A gente tá aqui chegando já em Mucugê, o Dani naquele ânimo, super contagiante. Mas ele se superou, ele tá de parabéns, viu? Foi pontual dessa vez. Rubens, não sei o que o Rubens aprontou com o Dani acordar, né? Está pronto 6:30, mas deu tudo certo. E animado. E animado ainda. Eu acho que não é... Eita, ó. O povo tá saindo aqui do Banco do Brasil. Olha que legal. Que massa. Se alargada aqui. Uhul! Cadê? Ai, cadê o povo? Já tá quase já na largada. Quem vai correr agora é... A largada é de 50 e 80. E eu acho que antes... Aí 30 e poucos. O povo já tá liberando aqui já. Eita, amor! Que legal, hein? Uhul! Vai dar muita gente, né, amor? E o povo já tá se concentrando aqui. É uma energia muito legal, muito boa. Dá até vontade de correr. Enquanto o povo tá se preparando, olha quem tá preparadíssimo aqui. Olha isso. Olha isso. Mas também esse filho da mãe aqui não dormiu de madrugada. Safado. Ai, meu Deus, a garrafa. Ixi, eu não sei se vai dar pra... Mamãe, ah não, amor, e o pai derrete. E agora falta menos de um minuto pra largada. Oh. Ah, meu Deus, esse moço tá muito animado, Jesus amado. E vamos, gente, falta 30 segundos. Uhul! Chapada, som, som. E ela vai ser...
depois da corrida, a gente merece, né, gente? Depois da corrida. Depois da largada. Olha eu já falando já. Caraca, pão de queijo maravilhoso aqui da Avenida. Muito bom. Um cafezinho prensado. Ai, que delícia. Chegamos. Os filhotinhos estão bem. A Mari vai dar mais uma voltinha. Esse Vuquinha tá aqui. Já comeu, bebeu água, mordeu minha mão. Carente. Carente, como sempre, né, amor? Tem alguém aqui editando vídeo, hein? Gente, tá calor. Tá quente, tá muito quente. Vocês viram hoje de manhã, não sei se vocês conseguiram ver. Tava frio. Tava frio, garoando. Tava. Mas a sorte é que a gente deixou a Kombi, mesmo estando fria, a gente deixou ela preparada aqui pros bichinhos, assim, pra eles não passarem calor, né? Sim. Então deu tudo certo. Só alegria. E agora vamos lá. E hoje tem mais programação hoje à noite. Eita, que hoje tem forrozinho. Esse povo acha que é jovem. É, tá muito baladeiro, né, amor? Nossa, eu tô morrendo de sono. Saindo daqui 6:30 da manhã. Você sabe o que é isso, gente? E eu ainda tô tendo insônia esses dias. É, meu Deus do céu. Mas vai dar certo, bora. Vai dar certo. E eu fui sem querer, não tinha salvo. Eita. Não, mas ele salva quando você fecha, ué. Ah, enfim. Vamos passear, magrela. Vamos. E nossa preguicinha. A tarde tá sendo assim, gente. Olha essa cena. Olha essa cena. Que cena mais bonita é essa? A gente não consegue com vocês dois, não, seus bonitos. Oi, pessoal. Ai, vou tomar meu banho. E você, minha lindeza? Aqui estamos. Um dia se passou. Já rolou... O que que já rolou? Um cochilinho da tarde, do sábado. Um forró... Chuva. Forrozinho à noite. Muitas águas passaram embaixo dessa ponte, né, amor? Mas aí a gente acordou hoje, virada ali a Ana na faxina ali... Eu trabalhei um pouquinho, subi vídeo aqui pra vocês. Brincava feio, viu, aqui dentro. Agora tá limpinho aí, né? Sim, pode. Bom, pessoal aqui do campo indo embora, ó. Já é domingão aqui, então... Pessoal que veio pra corrida tá preparando pra ir embora, né, amor? É, e a gente vai ficar. E a gente vai ficar. E ó, o tempo tá um pouquinho nublado, tá vendo? Só que ainda, hoje ainda não choveu, não. Quem sabe? E a queimada ainda continua, porque os aviões... Agora é em outro lugar, né? Outra queimada, é... Ah, tomara que chova mais, né? Pra ajudar aí a... Bom, tem previsão de chuva pra hoje, né? Vamos ver como é que tá. É. Ai, gente, agora é criar coragem pra terminar de arrumar essa Kombi debaixo desse sol. Mas já tá meio caminho andado. Coloquei as roupas de molho só amanhã que eu vou lavar. É isso, domingou. Preguiça desse povo embora. Quando eu viajava, eu morria de preguiça de ir embora. Nossa, pois é. É tão bom não precisar ir embora. Então vamos lá. Vamos lá. Olha a situação. Olha isso. Deus, vou apagar essas luzes pra acalmar isso. As roupas limpas. Ai, ai. Agora você me pergunta se eu saí dessa Kombi. Não saí nem a pau. O Dani só saiu, coitado, porque ele teve que tomar banho e Nossa, apagar gente, as luzes aqui do camping. Eu nunca vi desse jeito que tanto. E assim, eles são inofensivos, beleza. Ui. E tal, né? Mas é, dá uma agonia. Os bichos vêm grudando na gente, assim. E os bichos desse tamanho. E eles vêm com tudo, com as pelotonas na sua cara. Assim, bof. Não, não tem condição. E o Dani filmou lá fora como é que tá, né? Que coisa horrível, que coisa horrível. Meu Deus do céu. Eu não sei se tem a ver com chuva, porque essa madrugada choveu bastante por aqui. E hoje o dia tava bem nublado por aqui. Eu não sei se tem a ver. Mas, gente, tomara que... Meu Deus do céu. Nossa, amanhã a moça da limpeza vai... Vai penar pra tirar esses rola bosta. Eu chamo de rola bosta. Como é que vocês chamam aí na sua região? Eu nunca tinha ouvido falar desse termo da Ana, rola bosta. Rola bosta é novidade pra mim. Não é nada, gente, é rola bosta. Olha só como que tá essa manhã. Hoje a Ana acordou. Ela tá ali toda mascarada de óculos escuros, né? Acordou com dor de cabeça hoje, já tomou um remédio. Sim. Nossa amiga Bia trouxe aqui pra gente um remedinho pra ela. Já tô melhor. Aqui. Mari já passeou, tá aqui tomando o solzinho dela. Sivuquinha, pra quem tá aí, meu Deus, o Sivuca vai ficar preso. Não, vou chamar a Luísa Mel. Sivuca tá aqui.
ó, curtindo a vida, doidado, feliz da vida, não tá triste, viu, gente? Toda manhã ele faz isso. É, várias vezes por dia. É isso aqui, ó. Esse Vuquinha livre, leve e solto. É lógico que a gente coloca a guia nele, porque a gente não quer ter um gato perdido por aí, né? E chegou o grande dia. Chegou o grande momento da arrumação. Da gente arrumar todas as nossas coisas pra gente partir. E vocês reconhecem esse ônibus aqui? Alguém reconhece esse ônibus? Vou mostrar. Vou mostrar porque eles chegaram ontem. Dormimos tarde porque ficamos conversando horrores. E eles foram fazer um passeio de 3 dias aqui na Chapada. E nós iremos, até o dia que a gente vai ficar aqui, cuidar desse ônibus e de um ser que está dentro desse ônibus. E vamos lá, gente, que hoje o dia vai ser corrido, dia de muita arrumação por aqui. Dani vai ter que ir na borracharia, lavar jato, fazer várias coisas por aqui. E vamos começar nosso dia, porque ele vai ser curtíssimo. Bom dia, Jaguatilica. Bom dia, seu Jafadinho. Ah, eu tô sendo atacada, Ah, e aí, Calamela, você está preparada para partir? Vai sentir saudade desse lugar maravilhoso? Vai, né, filha? Muita saudade, né, meu amor? E aí, meu amor? Eita! Eita, tá com sono. Ontem a gente foi dormir tarde, porque ontem a gente ficou fofocando. Fofocando com dois seres que chegaram ontem e já foram, já partiram, mas deixaram uma preciosidade. Uma preciosidade que eu vou mostrar nesse vídeo. É nosso agora. É nosso. Nesse Vuca. Nesse Vuca. Já não sei se esse Vuca gostou tanto. Meu Deus, pensa num gato bravo. Ficou bravo, gente. Ficou muito bravo. E a primeira preparação começa assim. Teto já baixado. Porta-malas já fechados. Respiros ali também já fechados. O gato só Jesus pra saber. A gente segue pela coleira ali. Cotinha tá aqui. E o Dani tá indo agora na borracharia e no Lava Jato, né, amor? Isso. Primeira tarefa do dia. Borracharia é o mais urgente, mas aí como fica junto? É o mesmo cara que é o Lava Jato, é o borracheiro. Aí a gente vai aproveitar e dar uma geralzinha, né? Porque essa Kombi tá podre, podre de poeira, coitada. Então vamos, e eu vou ficar. Vou ficar aqui sentada na mesinha e eu acho que eu vou ficar aqui, ó. Aqui na sombra dos bonitos, que eu ainda vou mostrar. Aqui, já deixei as coisinhas aqui já. Cheguei aqui agora no Lava Jato e Borracharia, bem pertinho do camping. O camping fica logo ali, atravessando a rodovia ali, uns menos de 1 quilômetro, assim, bem pertinho. E aí tinha um dos pneus, na verdade, esses dias pra trás a gente já veio arrumar um pneu, eles arrumaram aqui, que era um bico que tava estragado. E aí agora tinha um outro que a gente tava observando, que ele tava murchando devagarzinho, assim, ele ia baixando, né? E aí ele foi olhar aqui, é um pneu que já tinha sido remendado, né? Eles colocaram um macarrão, né? Eles falam outra vez. Em outro lugar, na verdade, quando a gente tava em Alagoas. E aí não ficou legal. E aí agora ele vai fazer... Vai tampar por dentro, né? Fazer a organização que eles falam. Que aí vai ficar um pouco mais seguro. De qualquer forma, quando a gente chegar em Uberlândia, a gente vai ter que dar uma olhada nesses pneus da frente, que já estão... Já... Na reta final de vida aí, não vão aguentar muito mais tempo. A gente vai ter, provavelmente, que ter esse gasto aí. E aí, depois que ele terminar aqui, provavelmente vou pedir para dar uma lavadinha nela também, pra gente viajar com a combinha limpinha, né? Ele vai colocar o pneu de volta aqui, porque vamos colocar a Kombi lá na frente, porque aí a gente vai aproveitar esse tempo que ele vai estar arrumando o pneu e o outro rapaz já vai lavando a Kombi, então eu já não preciso ficar esperando tanto tempo aqui. Acho que daqui uma meia horinha, capaz que eu já tô liberado. Enquanto o Dani tá lá na borracharia, Lava Jato, a gente tá aqui, ó, no bem bom, ó, sombrinha. Chegamos aqui à sombra emprestada. O Cici tá... Onde tá o Cici? Tá aqui o Cici. Tá explorando. Muitos cheiros, né, Sivuca? Muitos cheiros. E a Mari tá aqui, ó, que delícia. Gostosa. E eu tô aqui, ó. Tá aqui. E aqui nessa borracharia, fica aqui perto do campo, como eu falei, uns 10 quilômetros da cidade, né? É um tipo de serviço que varia muito o preço, né? A lavagem, eles cobram até barato, a lavar só por fora cobra R$ 30. É uma lavagem bem caprichada, a gente já tinha lavado aqui outra vez.
E o pneu, nesse caso aqui, vai ficar 40, né? Que a vulcanização é um pouco mais caro aí do que o macarrão, né? Do que só remendar ali. Acho que vai ficar bom, vamos ver. E o pneu acho que ainda tá bom também. Vai dar pra rodar um tempinho ainda. Tomara. Pronto, gente. Kombi limpinha, pneu 100%. Agora já tá na hora do almoço, mas eu resolvi ir num outro posto, um posto que fica lá na cidade, pra já abastecer e ver se eles engraxam a Kombi, né? Se eles têm aquelas bombas de engraxar, porque é uma coisa que a gente tem que fazer, é uma manutenção que a gente tem que fazer sempre na Kombi aí, antes de pegar a estrada, principalmente, dar uma engraxada ali na parte de baixo, na suspensão. E vamos ver, né? Hora do almoço, não é todo posto que tem isso, mas eu vou tentar aqui, porque já que já tá tudo desmontado, já tô com a Kombi na rua mesmo, é mais fácil. E ali perto, ali, né, do lado da borracharia, tem um posto também de combustível, só que lá eles não engraxam. E a gente já tinha ouvido falar meio mal assim da gasolina daquele posto. Então eu preferi já pegar a Kombi e ir nesse outro posto, já deixar ela abastecida, pra depois, quando chegar na sexta-feira, a gente só realmente ligar a Kombi e pegar a estrada. Vamos lá, vamos ver se vai dar certo. Pronto, Kombi limpinha no seu devido lugar. E por incrível que pareça, olha essa lua, gente, aqui. Eu tava ali naquela sombrinha, desesperada já, porque o sol já tava chegando, mas o Dani chegou antes dele chegar e já tava começando a ficar com calor. Gente, quando eu entrei nessa Kombi, parecia que tinha um ar-condicionado aí dentro, amor. E olha que o teto tava abaixado, o porta-mala tava fechado. Ela é muito fresquinha. Ela é uma delícia. Agora vamos almoçar o restodonte de ontem. Os nossos fiotes estão aqui dentro, super tranquilos. Climatizador, exaustor, tudo, tudo, tudinho pra eles. Ai, ai, gente. Cada dia acontece cada coisa aqui que eu vou te contar. Olha onde eu estou. Não estou na nossa Kombi, estou num ônibus cuidando de um felino maravilhoso. Os meninos da Bus Life, eles tiveram que fazer um passeio de 3 dias e eles deixaram o ônibus deles aqui no camping e estamos aqui cuidando do Vicente. Eu nem vou mostrar ele agora porque ele tá ali na frente dormindo. E eu estou aqui, ó. Meu Deus, usufruindo já da cama desses meninos. Como é que pode? E olha quem acabou de acordar. Olha quem acabou de levantar. Oi, tia. Oi, gente. Tia vai tirar esse balde daí pra você, tá bom, meu amor? Esse é o Vicente. É o filho dos meninos, do Thiago e do Rafa. Ai, coisa mais linda. E aqui a gente vai intercalando as faxinas. Agora eu tô aqui dando uma limpadinha aqui na casa dos meninos, porque eles chegaram, coitados, ontem cansados, e a gente acabou sujando aqui também. E no dia que eles chegarem, eles vão chegar querendo só cama. Então a gente dá uma ajudada também, né, gente? Porque chegar cansado e ter que arrumar a casa, ninguém merece. Mas só dando uma limpadinha bem por cima, só pra eles não chegarem e se preocuparem com limpeza. E olha só quem decidiu sair para passear um pouco. Olha, explorando. É no tempo dele. Os meninos falaram que ele é bem caseiro, bem tranquilo. E aí eu vi que ele tava querendo sair, coloquei a coleirinha. Tá aqui, camuflado na pedra branca. Safado, eu tenho que ficar de olho no pirata, porque eles ainda não se conhecem. Tem cachorro aqui também, então tem que ficar de olho em tudo aqui. E o gato, não contente por ser branco, o que que ele fez? Se enroscou todo aqui nessa terra. Olha a cor desse felino agora. Olha o jeito. Olha o jeito desse gato safado. Não faz isso, meu amor. Meu Deus do céu. Seus pais vão matar a gente. Ah, não. Eu aguento. Eu não aguento, não. Tia vai ter que te limpar. Quer você queira, quer não. E já são quase 10 horas por aqui e eu sem coragem de ir lá para nossa Kombi, porque olha só, ele acabou de vir, ele tava ali na frente, aí ele acabou de vir para cá. Olha a cor desse gato, meu Deus do céu, os pais dele vão me matar. Mas eu acho que eu já vou, já. E o Vicentinho? O Vicente, para quem não sabe, ele é surdinho, ele tem 8 anos e ele é surdinho.
Gostoso, titia. Coisa bonzinha demais da conta, gente. Hoje começa o grande dia da arrumação. Hoje é dia, porque amanhã a gente já parte. Já fui lá ver como que o Vicente tá. Já arrumei algumas coisinhas lá. Daqui a pouco eu vou voltar lá antes de começar a arrumação. Prioridades, né, gente? Prioridades. Hoje o negócio aqui vai ser pesado. Vai ser pesado. Vai ser fácil, não. Mas vai dar tudo certo. A gente vai conseguir. A gente há de conseguir. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu príncipe. Ah, cadê você? Oi. Oi. Bom dia, meu príncipe. Você quer passear um pouquinho? Quer? A Bonita já passeou. O Vivi tá ali, ó. Não dá nem pra ver. Ai, gostoso. Dormindo. Janelas abertas. Bem fresquinho lá dentro. O Cici tá por aqui também. Super tranquilo. E agora, gente, é o momento da arrumação. Olha isso. Socorro, Deus. O Dani trabalhando. Vou tirar as coisas aqui da frente. Dar uma limpada. Tirar as coisas lá do outro lado. Vou lavar essas cadeiras, porque eu acho que a gente vai ficar um tempinho sem usá-las. A mesa também, o tapete também. Já deixar tudo no jeito, já guardar tudo lá no baú. Pra que amanhã a gente só... O que a gente vai fazer amanhã? Acho que é baixar o teto só. Só isso. E colocar a sanfona no lugar dela. Só. Pra desarrumar é tão simples. Agora pra arrumar é tão difícil. Meu Jesus, e aí, felino? Você tá só atrapalhando, né? Tá só atrapalhando a vida da sua mãe. Peguei uma cadeira aqui, uma mesa aqui do camping. A cadeira já tava aqui, vou pegar a outra. Já vou limpar essa mesa, vou deixar tudo pronto. Lavei o nosso tapete ali, ó, pra tirar um pouco da poeira. Ai, ai. E ainda tem lá dentro, gente. Tem lá dentro, lá dentro, lá dentro, lá dentro. Tirando tudo aqui da parte da frente, pra dar uma boa limpada na poeira. Tem muita poeira por aqui. Limpar aqui o carpete. Mas eu tô limpando tudo com paninho, com multiuso e com esse guere aqui, esse também multiuso cremoso. Limpando aqui as portas. Aí eu já vou lá pro outro lado, já pra começar lá do outro lado, porque haja poeira, viu? Eu e o Dani, a gente vai tirar no paroímpar. Quem tá mais desesperado hoje? O Dani com o trabalho dele. Coitado. Quem foi se amigar? Ah, quem foi se amigar? Ah, que seu amigo gostoso, mãe! Eu também quero! Expulsei o Dani aqui da frente, porque eu vou limpar aqui rapidinho, pra ele já voltar pra cá, pra ficar a tarde toda aqui. E depois eu vou fazer um almoço. Que é assim, enquanto a Ana tenta limpar aqui assim, olha, o gato tenta atrapalhar. O gato tenta brincar, ele acha que o meu pano é brinquedo na vida dele. Ai, Sivuca, sua vida é boa demais, meu filho. Sua vida é muito boa. Uma pausa pro almoço. O almoço eu vou fazer uma costela, porque é só jogar na panela de pressão, com uma batata e um arrozinho, e tá maravilhoso. Eu deixei descongelando. Deixei descongelando uma carne bem ali, ó. Porque eu já vou fazer pra levar pra viagem já, uma carninha picadinha, e eu vou fazer uma carne com arroz também. E eu vou sentir tanta falta dessa criatura maravilhosa. Olha o jeito que dorme. Oh, titia. Ai, que saudade que eu vou sentir. E no último dia de estadia aqui no camping, o que que pedimos? Mercado Livre. Bora ver o que que chegou aqui. Vamos lá, vamos lá. O que que chegou? Olha! Pedi uma Havaianas. Uma Havaianas. Vou mostrar a minha, o jeito que tá. A minha tá podre. Ó. Horrível, suja. E olha aqui, eu pedi. Eu quis me matar. Pera aí. A mesma. A mesma. Porque eu amei, gente. Eu amei essa Havaiana amarelinha. Eu amei. Tá, Havaianas. O que mais? O que é isso aqui, gente?
Ah, esse aqui é o trem de barbear do Dani, que quebrou. E esse aqui é bom, hein? Fita dupla face. Vai, solta. Arrasamos. Eu quero antecipar as coisas aqui. Tô fazendo uma costelinha com a calabresa. Aí vou fazer aquela carne. Aí tá aqui, ó, umas garrafinhas que eu vou colocar um suco de morango aqui pra gente levar pra viagem. Porque à tarde eu quero ficar mais tempo com o Vicente lá no ônibus. Ó o caos, gente. Suco de morango tô fazendo. Vou fazer essa carninha picadinha pra comer com pão. E aí aqui tá a costela, o arroz de hoje e a carninha com arroz que eu vou fazer pro almoço na estrada. Almocinho pronto, já tá quase acabando já. Suquinho, sucesso, hein, amor? Deixa eu ver aqui, bora lá ver. Que já tá quase pronto também. Já fiz os sucos, já fiz 4. Aí essa carninha aqui eu vou colocar, vou deixar separado pra comer com pãozinho. E esse arroz aqui é pra gente almoçar amanhã e jantar, talvez, quem sabe. Deixa eu ver se já dá pra desligar esse aqui. Deixa mais um pouquinho. Ó, o meu horário de descanso, com quem que vai ser? Olha. Oi, Vicente. Oi, meu príncipe. Oh, meu amor, a gente vai ficar aqui com você, tá bom? Viu? Pronto, já descansei, já mimei o Vicente. Agora a louca da cozinha atacou de novo. A dos morangos também. Tô aqui fazendo um shake de morango. Coloco uns morangos. Aí, pro Dani, eu coloco um pouco de leite. Pra mim, eu coloco só morango e gelo e whey. Agora, pro Dani, eu coloco morango, gelo, um pouco de leite e whey. Aí, agora, pro Dani, eu vou colocar uma dose de whey. Porque a gente é o quê? Quem a gente é, gente? Repete comigo. Fitness. E vamos. Olha só como o meu fica. E olha só como o do Dani fica. Eita, que o do Dani tá bonito também. Delícia, parece aqueles cremes. Caraca, que... Ui! Que dia é esse, hein? Corridaço, corridaço. Mas a gente para tudo pra que os nossos fiotes possam dar o passeinho deles também, né? Eles merecem, são tão bonzinhos. Vai! Ai, meu Deus, viu o pirata. Agora, a gente vai sentir saudade do campo, muita saudade da rotina daqui, mas esse menininho aqui vai sentir uma saudade daquele meninão ali, que vai ficar pra história, né? O primeiro amiguinho dele, o primeiro melhor amigo dele, né, Cici? Bonitinhos. Saí agora pra fazer o último passeio mais longo da Mari, aqui nesse paraíso. Vou dar uma boa caminhada aqui com ela. Eita, tem um bichinho morto ali. E vai deixar saudade, né? Como todo lugar gostoso que a gente visita, a gente fica com aquela sensação, assim, ao mesmo tempo que a gente fica com ansiedade pra ir, pra seguir viagem. Agora, especificamente, a gente tá numa ansiedade também, porque a gente vai rever família, né? Estamos voltando ali pra nossa cidade ali, mas também a gente fica com aquele apertinho no coração de estar deixando um lugar tão gostoso assim, né, que a gente gostou tanto. Vou mostrar um pouquinho aqui para vocês a longa caminhada aqui com a Mari. Aqui a gente pega essa estradinha aqui que fica perto do camping, e essa estradinha de terra aqui até o final dela deve dar ali acho que uns 2 quilômetros, assim, é uma caminhada boa. Chega lá no final, vocês vão ver, a Mari ainda não vai querer ir embora. Tem energia até. E olha que lugar lindo, né? Chegamos no final, termina aqui nessa fazenda aqui, pegando esse pôr do sol lindo. Se dependesse da Mari, ela abria a porteira e continuava.
E o recadinho da Mari aqui para você que ainda não teve a oportunidade de conhecer esse paraíso, que é a Chapada Diamantina. Venha, se programa para vir, porque vale muito a pena. É um lugar assim que transmite uma paz que é inexplicável aqui. Olha o avião. Nossa, parece que a gente faz e parece que a gente não fez nada. Olha o tanto de coisa aqui ainda. Isso aqui é tudo pra guardar lá dentro do baú, o Dani vai morrer. Agora eu vou fechar esse todo aqui, já deixar ele no jeito. Tô esperando o Dani chegar do passeio com a Mari, porque eu preciso ver se o tecido ali do todo vai. Mas vamos ver se ele tá chegando. Não, não tá não, mas vai chegar. Olha só esse fim de tarde. Nossa, aí a saudade vai ser grande, viu? Desse fim de tarde, desse ventinho gostoso, essa brisa. Ah, daqui a pouquinho eu vou ali. Daqui a pouquinho eu vou ali naquele gato safado. Pronto! Eita! Agora é de verdade. Gente, eu comprei o chinelo que eu mostrei pra vocês, mas eu sou daquelas assim, ó. Eu uso em ocasiões especiais. Eu poderia muito bem estar usando ele agora, neste momento, porque olha a situação do meu. Mas eu vou deixar pra usar quando eu chegar em Uberlândia. Quando eu chegar em Uberlândia. E o baú tava meio molhado por dentro, a gente se perguntando, meu Deus, mas faz o quê? Faz, sei lá, umas 3 semanas, 4 semanas que choveu e molhado. Aí o Dani lembrou que foi por conta do lava-jato, que o lava-jato, a pressão da água tava torando, né, amor? E aí molhou mais desse lado onde o Dani tá. A gente pegou aqui a escada e agora é colocar toda... que é isso? E o desespero, meu Deus, hoje o nosso dia ele se resume em desespero. Desespero pro trabalho, desespero pra arrumar a Kombi, desespero agora pra caber as coisas dentro do baú. E aí, amor? Isso. O Dani, ele sempre... Uma das coisas, o Dani fala, uma das coisas principais que eu quero fazer quando chegar em Uberlândia é tirar coisas de dentro desse baú. Meu Deus, como que pode, né? Um trem tão grande desse e a gente ainda colocar um monte de coisa dentro dele. Vai dar certo. Hora da grande verdade agora. Tan, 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 tan. Nossa, parece aquelas músicas de tubarão. Tan, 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 tan. E? E aí, amor, de primeira? Uhul! Vencemos, amor. Caraca, foi lá. É. Foi massa. Tudo certo, né, Tibuquinha? A gente ainda vai ter uma noite de pizza hoje. É, despedida hoje, vamos lá. E amanhã a gente pretende levantar umas 4h30, né, amor? Umas 4h30. Peraí que eu tô fazendo duas coisas ao mesmo tempo. Umas 4h30. E só falta fechar os respiros, que é muito tranquilo. Baixar o teto, que também é de boa. Passear com os dois e tomar café. Rapidão, né? Tudo pronto. Tudo pronto já, graças a Deus. Comemos uma pizza de despedida aqui do campo. E olha onde nós estamos. Oi, amor! Despedindo dessa coisa linda, que a tia vai sentir muita saudade de você, sabia? Você vai ficar bem? Vai ficar bem, meu amor? Tia, claro que eu vou. Ih, coisa linda. E são 4h30 da manhã. Acordamos, mais ou menos, na verdade, né? Tá bem escuro ainda, tá aqui no camping. E agora é terminar de arrumar as coisas, porque faltou pouquíssimas coisas. Fazer o café, passear com as crias e partir. Partir ao vento. Curtida. Tá ventando bastante lá fora também. Vou deixar a janela aberta lá pro Vicente também. E é isso, gente. Vamos, né? Vamos correr pra gente ir logo. Fazer um cafezinho agora. São 5:15 da manhã. Olha só como que o camping tá. Ainda amanhecendo por aqui. Ainda não, né, gente? Já amanhecendo por aqui. Vou fazer o ovinho da Mari já pra estrada já, porque ela come com a raçãozinha dela, né? Então
Já vou deixar prontinho já. E fazer o nosso café da manhã também, né? Um pãozinho com ovinho, um cafezinho e tá ótimo. E o Dani acabou de sair pra passear com a Mari. Nossa, olha como tá. Meu Deus, o Dani acabou de sair pra passear com a Mari. Eu tô passeando agora com esse felino, fazendo xixizinho agora dele. Pra viajar tranquilo, né, filho? Ai, gente, tá frio. Tá muito frio aqui. Eu tive até que colocar, ó, uma blusa de frio, porque tá muito frio. Caramba, e eu tô falando baixinho porque o pessoal, lógico, tá dormindo, né? A nossa previsão era sair 5 horas, no máximo 5 e meia. São 5 e 15. Vamos ver se a gente consegue sair no prazo, né? No prazo máximo. Já dentro da nossa combinha, chegou a hora da gente partir. Mari tá ali, ó, cadê? Ali, no cintinho de segurança dela. Cici tá aqui também na coleirinha. Daqui a pouquinho ele vai ficar tranquilo. O Dani foi lá na cozinha ver se o Wi-Fi tá funcionando direito, porque a gente conectou aqui o GPS e... É nessas horas que a gente sente saudade do nosso Starlink, mas ela tá desconectada, então temos que recorrer ao Wi-Fi mesmo. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa preparação de viagem. Essa viagem vai ser longa, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Então, vamos com a gente, que a gente faça uma boa viagem, que Deus nos acompanhe. E até o próximo vídeo. Tchau, gente! Tchau, Mari! O Dani tá lá. Tchau, gente!